direita dando 150 na direita. Analisa meio. Tá, mas janta meira, janta meira, janta meira. Tem um aqui em cima. É o último. Pulou, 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 mano. Ah, eu vi. Valeu! Tá onde ele? Acabou-se, rapaz. Acabou-se. Ah, não, mano. É melhor todo mundo junto. Todo mundo junto. Esqueça tudo, rapaz, que o motoquinha chegou, o patrão tá aqui. Tão com medo por quê, meu irmão? Foca, cola no homem, porra. É isso, colou no homem, acabou-se, não tem conversa. Sabe que na bala a gente resolve a parada. Não sabe ou não sabe, rapaziada? Fala pra mim. Bora, 14 gelo. Bora, tô com 15. 22, e na... Ó, um cara na minha frente, matou o Bahia. Ateira. Um time, relaxa. Cadê? Um gelo só, Pacheco. Vou dropar, tem 14. Abaixa. E eles estão marcando nós, viu? Tá, mas não atira agora não, atira agora não. Eles viram a gente? Não, viram não. Viram não, certeza? Nossa, de Evelyn. Não, Evelyn não tá não. Aí. 8 kits. Bora que bora! Ó, vou dropar 10 inalador aí, ó. Não, tô com muito kit, relaxa. Dropei, pega aí. Vamos salvar um amigo aí, depois a gente joga. Muito chip também, mano. Ó, 3 granadas, mano. Tá aí. Ixi, mas tá dropando. Foi granada, toma aí. Toma. Bora. Bora. Vamos juntinho. O cara na esquerda. 120. Deitei um. Tem mais um onde? 130. Deitei. Tem um na direita, cara. Onde? Direita onde? Direita. Ah, tá de baixo. Em cima ou embaixo? Direita, de embaixo, embaixo. Tá na rua aí, pô. Na rua? Isso, vai bater de tudo agora. Valeu. Na calma, na tranquilidade. Olha a rapadura que vem atrás do time do Elo, mano. Aí não tem condição. Aí os caras ganham ponto com força, hein, mano. Eu te falando. Aí os homens ganham ponto demais. E tá travando pouco, meu Free Fire. Misericórdia. Dropei 3 chip aqui, ô. Misericórdia. Deixa eu vou glutear e a gente vai embora, mano. Ixi, esses caras já devem estar marcando ponto, hein, bicho. Na moral, pega a tirolesa e a gente vai pro outro lado, hein, mano. Ei. Ela deve estar marcando pontos. Alguém tem mais gelo pra dropar pra mim, mano? Eu tenho, eu te dou. Ou quer pegar aqui ponto e comprar coquinho? Roberto, pra aqui, vem. Vou jogar o safe. Oh, cara, pega ele. Ai. E ele não vai, não. O cara tá atirando em mim aqui, Pacheco. Põe gelo. No outro lado. Ah, eu vou morrer, eu acho. Vem. Safado, mano. Mano, deixa eu descer mais um pouco pra ter que dar um. Vem. Sobe. Deitei um. Safado, mano. Vou comprar colete aqui e coquinho, hein. Vem pra cá, Pacheco. Morre não, mano. Tá, só joga. Todo mundo, não joga não, vem, todo mundo, mano. Zero gel. Tô com cinco. Com dois. Tem cara marcando do outro lado ali, aí embaixo, é. Quer dizer. Zero gel. Dá pra salvar, de boa. Não, Ed, tá lá de baixo, na direita da ponta. Valeu. Um gelo só. Tão na ponta. Para mira aqui na loja, ó. É Barret. 123. 86. Já salva aí já. Mas, não vou cair por aí, viu, Pacheco?
Aham, deitei um. Tenta finalizar, mano, que eu vou cair na outra lojinha. Deitei dois. Boa. Já avança, tropa. Ele deitou dois, ou vocês avançam? Já salva, já salva. Esquerda, mano. Eu vou cair em outro canto, mano. Não dá pra cair aí, não. Caralho. Não, tá... Não sei nem onde esse cara tá, mano. É a esquerda agora aí, tá, mano. É esse da água. Pegaram a moeda toda aqui. Tá os três aqui. Tem um aqui na minha frente também. Ai. Nem vi esse cara esquentando a granada. Ai, que dureza. Consegue ficar vivo, Vitinho? Não. A minha vida. Eu só tenho um gelo, mano, pra avançar. Galera, vai deixando o likezão, hein? Quem confia no milagre? Só um milagre, mano. É o time do Mago, eles conseguiram salvar, Pacheco? Conseguiram. Aqui pariu. Não foi o suficiente, não. Ah, que merda, tropa! Alô? 17:21. Elienilson Tele seguiu a página. Aí, Cassi. Foi mal visualizado, tá na internet. Entra logo, entra logo. Chegou o homem, tropia. Só chama. Então tá acabando aqui. Galera, mas valeu! Jogamos bem, mano. Lagartixa, lagartixa. Valeu, mano. Quem acha que valeu, digitão? Eu acho que valeu, mano. Fiz 6 killzinhos humilde, mano. 6 killzinhos, terceiro lugar, a gente pegou. Terceiro lugar. Eita, Belzeira. Eita, Belzeira pelão. Eita, Belzeira pelão. Eita. Ai. Ai. Casa apareceu, apareceu, mano. Tem milagre, ó. 5, 10 kills. 10 kills e 4 lugar. Ganhamos quantos pontos? 13 pontos. Da Mac. Galera, a partir de amanhã, X-treino vai ser só terça, quinta e domingo, tá? Aí vamos fazer o seguinte. Segunda, quarta e sexta, eu vou jogar ranqueada com você. Eu vou te ajudar a pegar teu mestre. Se tu ainda não pegou teu mestre, você vai assistir a live do Motoquinha. Se você já pegou, você vai assistir pra ajudar os outros a pegar, beleza? Vou pedir duas coisas. Primeiro, você vai apertar agora no coraçãozinho aí. Se você tiver esse dedo funcionando, você vai apertar no coraçãozinho e deixar o like. Segundo, você vai apertar nesse botão de estrela. Se aparecer resgatar de graça, não custa nada. Manda pra nós. Resgatar de graça. Bora, bora, bora. Bora, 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 bora. Valeu pelos 10 centavos, Bruna Rodrigues. Maravilhosa. Bruna Rodrigues mandou 10 centavos no Pix, mano. É nóis. Galera, quem gosta desse tipo de corte aqui, mano? Esse corte de cabelo aqui, ó. E tem a listrinha aqui. É porque eu não consigo ver. Tem a listrinha aqui e o cortezinho na sobrancelha. O que é que vocês acham, tropa? Ficou legal, mano? Combinou com motoca, mano? Combinou com motoca, tropinho, ou não, maninho? Diga a verdade. Você que é meu seguidor fiel, você vai dizer a verdade pro homem. Eu sei que você não vai me iludir, não, mano. Bora. Valeu, Anderson! Apertando o botão, levou 75! Que onda é essa? Sério, mano? Tu acha, Matheus? Fala, Josafá. Fala, meu lindo. Placar, só a Fer, mano. Vai pegar seu mestre, Pampa? É isso. Colocou na frente. Que onda é essa, gente? Você gostou, Pampa? Parecendo os galos de pescoço pelado? País Colombo seguiu a página. Bora. Que onda é essa? É nóis, mano. Esse aí, baixo na frente. Que onda é essa, boy? Valeu, Ale. Fala, marido, boa noite, Ju, não. Galera, um joinha pra 600, eu quero 1000 joinhas, insano, mano. Será que a gente bate 1000zinho, bora? A
Ajuda nós, boy. É verdade. Fala, Eberson, maravilhoso. Gostou, Pampa? É nóis, Pampa. Boa. Ó, de baixo na frente. Que onda é essa, Bruno? Valeu, João Vitor. Clicou, ganhou 75. Fala, Yumi. Sobe lá. Tá aparecendo o quê? Vou dar uma dedada, mano. Bora. Alô, bora. Alô. Tá bom, mano. Não tomo bem. Vamos embora. Manter a pegada. Valeu, Railan. E aí, Cássio, uma pergunta aqui, mano. Como resgata? Tropa, se você quiser resgar a estrelinha. Resgatar. Você tá na diferença. Aperta no botão de estrela, se aparecer resgatar de graça, não custa nada, faz a boa. Se jogar muito, é verdade. Papo meio estranho. Olha na live aí. Bora. Mano, pelo amor de Deus, mano. Tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Hanna, vem. Tava fechada, né? Ele não tá, não. Ó, cachorrinho. A casa tá on, tá, tropinha? Vai dar certo, mano. Tô feliz, tropinha. Muita coisa boa aconteceu comigo essa semana, tropa. Muita coisa boa, mano. Melhorei bastante de saúde, tropinha. Alguns sonhos eu tô realizando aí. Em breve vou... É que eu não posso contar ainda, mano. Mas em breve vai ter novidade pra vocês. Muita coisa boa, mano. Graças a Deus essa semana aconteceu, né? Eu tava vindo de um tempo bem obscuro. Pra quem me conhece sabe que eu tava bem triste. Mas apareceram muitas coisas boas essa semana. O carro tá bem, Júnior. Quanto eu passar? Que onda é essa, Bruno? Eu acho que eu passo uns 30 dias ali torando aí. Que onda é, não, hein? É nóis, Severino. Relaxa. Valeu, Yasmani, pelas 75 estrelinhas. Sexta eu vou poder dar uma notícia pra vocês, mano. Ainda não, beleza? Bora, Alan Bonfim, maravilhoso. Valeu, Gabriel de Moura. Valeu, Felipe SH. Valeu, Darlan Henrique. Valeu, Isa Michael. Bora. Depois você me chama no zap que eu digo a você, Pampam, tá bom? É verdade! Agora vamos focar na play, mano. Deixa o like. Aperta no coração. Coça o saco. Coça a perereca. Ajeita o nariz que agora eu vou focar na gameplay, beleza? Beleza? Bora. E onde é essa, boy? Bora. Vamos, tropa. Bora, bora, cadê o Acácio? Alô, bora! Tá entrando. Tá entrando não, que onda é essa, meu irmão? Pô. Ah, você se gosta. Ele gosta! Ui! O cara tá jogando tarde. Porra, porra, massa, eu lembro. Aí. Bora, meu time! Bora. Mano, hoje eu tô. Você viu ali o que eu fiz com o time do Elo, meu amigo? Ali foi. Tá deixando engasgar? Yeah. É verdade! É verdade, ele não tá comprando conta. Então, Eduardo, o J Show ele não me responde não, mano. Eu sou mutado no Discord dele. J Show! J Show é mania. Não vai dar não. Motoca. Oi. Você consegue falar com o J Show? Falar o quê? É, o moleque tá vendendo uma conta aqui, dele tá perguntando se ele quer comprar. O Jota disse que queria comprar uma conta, era? Não, ele tá falando que o Jota queria comprar uma conta. Uhum. Daí ele falou pra me falar com o Jota, mas o Jota não me responde, tá ligado? Depois eu falo, depois da live. E aí, Jota? O boy quer vender uma conta. Responda o cara, cabeça de chibata. Responda, mandou logo uma dedada, meu amigo. Você quer quanto, Eduardo? Já é Páscoa, valeu tudo. X8. O quê? Bora! X1 8, mano! Ah, eita. Porque ele... Ah, ele acha que eu entrei no Discord lá pra farpar ele, só que eu não fiquei pra... Só falei verdade. Ora. E as pessoas se incomodam com a verdade, às vezes. Oh. Ai, trouxe moeda. Daí ele se sentiu farpado, entendeu? Aí ele me mutou. Tomou multidão. Ixi, foi marcado. Marcar o ativo CR7, amigo, aqui, mano. Aí não tem condição. Não tem condição não, hein, bicho. Aí não dá. Rir, mano. O motoboy que gosta de fazer ele rir, mano. Cadê o motoboy? O Vitor, ele tá calado já, é? Tá calado já, mano. Tá carente já. Ele tá querendo, meu amigo. Ele tá querendo um negócio, né? Vai, motobio. Não, beleza, vou fazer ele 300... rir, não. Ele tem que tomar vergonha na cara, esse safado, 300 mano. 300 pila, o motoboy.
Ave Maria. De duas equipas melhor. 300 pilas é tanto galeto que eu compro, mano. Mano, fui no mercado ontem, tropa, falar pra vocês. Fui pro mercado ontem fazer uma feira pro mês, mano. Vamos logo pro X1 logo. Gastei R$600, mano. Mas assim, eu comprei um monte de vasilha pra colocar a comida. Comprei os negócios pra limpar meu carro. Comprei material de higiene. Eu não achei caro não, mano. Quilo de arroz R$4, de feijão R$6. O leite eu paguei R$7. O quilo do peito de frango. Oi? Não, mas é porque eu tomo zero lactose. Aí o peito de frango paguei R$16 no quilo. Comprei. Foi fraldinha ou foi patinho que eu comprei? Fraldinha, né? Vamos subir, Marino? Comprei fraldinha por R$26 o quilo, tá ligado? Lancinha de mão aqui, Matoca. Quer? Oh, não, achei... Quero não, tô de gancho. Bora subir, Marino. Tropa. Bora subir, Marino. Quero pra três. Fui pra o show do cover dos Beatles também, tropinha. Foi legal, mano. Eu vou fazer o seguinte, tropa, vou tirar meu perfil pessoal e vou usar o meu perfil do motoboy como pessoal, tá ligado? É, ó. Vai, mandou? Beleza, veja já, beleza, mano? O leite achei caro. Não, o leite tá caro não, ó, amigo aí, papão, disse que comprou de R$18 o leite. R$18? R$18 ele comprou. Uma caixa de leite? Um litro de leite. Não é possível. É, mano, tá caro, tô falando, tô... Caraca, tá travando aqui o meu hoje, hein? Tropa, vai jogar bora, Vitinho, bora, Pacheco. Oxe, Pacheco? Boa, Cássio. Não tem condição, não. É verdade, mano. Conhece a Esther na live? A Esther tá aqui comigo no quarto, mano. Salve, Fábio. Propaganda? Que propaganda, Eduardo? Bora. Ah, se eu conheci ela na live, não, tropa. Eu conheci ela quando eu tava com Covid. Aí a gente conheceu por um grupo de amigos, mano. Que ficava conversando no zap. Aí eu conheci ela por lá. Ela me chamou pra jogar Free Fire. É verdade. Ela chegou e aí tá livre. Eu disse, ela tá me querendo. Eu digo, diga, moça, o que é que você quer comigo? Aí ela disse, vamos jogar Free Fire? Eu digo, bora. Aí eu dava a capa, meu Deus, você joga muito. Eu digo, ih, rapaz, ela tá querendo. Ela tá me querendo. Quero 12, mano. Quero com a gente. Tá. É onde? Passa a visão aí de cima? Embaixo. Embaixo da gente. Vou deitar uma, Cas. Deita. Não tenho visão. Eu tenho, eu vou marcar um onde aqui eu vi. Não, eu sei que eles estão embaixo. Ai. Dei dois capas lá. Cuidado, Cas. Meu jogo não saiu. Valeu. Já vi, eu dei dois capas, né? Não, não descer, Cas, não. Marco daqui, hein, Vitinho. Deixa sair, não. Um tiro aqui. Mano, isso aqui tá muito cheatado. Oxi. Eu dei duas capas nele, tá? De Mac 10. Tranca. Valeu. Costas. Já passou. Mano, eu vou vazar. Mano. Coloca mais já. Valeu. Eu não tenho gel. Tocou só. Ai, morri. É na direita, Pacheco. Aí, calma, Pacheco. Relaxa. Deixa esses caras jogando aqui. Ih, só marca ele com um. É, sem pressa. Tá, não precisa afobar, não. Já tem um. Tá 3v3. Deixa os caras jogar aqui. Tá 3v3? Ah, eu deitei um e finalizei. Esquenta, não. Calma. A Cassi tá jogando aqui, você vai tentar pegar esse cara. Ó, deitou um, vai finalizar agora. Não precisa afobar. Tá comigo, dois. Tá comigo, ó. Tem lá com o Vitinho, já cola nele lá. Eu vou te salvar. Não. Ele tá igual no amarelo. Relaxa. Morre, meu, Cassi. Deita. Eu não tenho kit. Tá, então vou cair aí. Vou tentar agachar aqui. Tá, Pacheco, não morre. Relaxa. Ele morreu, não afoba. Deitei mais um. Bom, então vou cair pra aí. Eu tô rodando kit, Ok. Valeu! Baixa sobre o marinho, tá correndo, né? Pois já não deixa correr, não. Já vi, já. 120. Matei. Boa.
muito. Era outro? Era. Bom, tá boa, você não precisa nem afobar, a gente... Poxa, não entendi nada, eu coloquei... Eu comprei gel lá atrás porque não tinha gel. É, às vezes a gente se perde por causa disso, não foi bom, é. Nós jogou na calma. Precisa afobar, né, minha rapaziada? Vitor seguiu a página. E aí, gostaram aí, família? Dá cal aí pra a esquadra acalmar, mano? Porra, aí é que é um capitão, mano. Deixa eu pegar um negocinho que eu queria. Ah, não, tá aqui. Tem um loot ali, mano. Tem um... Vou chamar meu drone aqui logo, mano. Galera, alguém tem dinheiro pra eu comprar capa? Preciso de capa 3. Não, tem um loot aqui, ó. Cadê? Acho que eu tenho moeda sim. Aqui, não. Eu pago 6 reais em 2 litros de leite natural na roça. Bora! Eita, roçudo. Tenho 100 moedas só, motoboy. Joga aí, ó. Olha, tem capa 2 ali, ó. Pega o capa 2 e um ali, ó. Eu comprei já. Cadê o capa 2? Tem aqui? Ali, ó. O capa 2 aqui na frente, ó. E o... Ah, eu usei o gel lá em cima. Lembrei. Tá sem gelo, Akassi? Tô com 3. Tô com 3, tô com 3. Eu usei gel lá em cima pra salvar você. Olha meu drop aí. Cuidado pra não morrer pro meu drop. Tem gancho aqui e gancho no loot lá. Não, tem 4 gelo aqui, mano. Tem gancho aqui embaixo e gancho no loot lá de cima, hein? Teu loot, teu drop ficou lá em cima, mano. Tá lá em cima? Tem gancho não pra pegar? Aham. Ué, carga aí. Eu 1.300. Galera, batemos 700 likes, mano. Será que a gente bate 1.000 em uma hora de live? Faz um mês que eu não consigo isso. Por favor, aperta no coraçãozão, no likezão, compartilha a live. Deram zero dinheiro. Tem bala de app embaixo nas tendas. Tem o quê? Tem AWP, era? Não, era... Carga aí, tem na direita? Galera, juntar. Vem, Pacheco. Vem. Cadê o Vitinho? Tá sendo falta do meu segurança. Cadê? Vou abrir a bala de aqui, acho. Bora. Quem tá com pistola de cura pra dar uma pistolada? E ó. Bora, Vitinho. Pode ir na frente, Vitinho. Daí, abre que a gente vai atrás, mano. Aí. Vai pegar tiro mesmo? Tem que saber, você vai pegar ou não vai? Pega com um ganchinho na mão. É, velho. Salve, Denilson, salve ali. E esse drop aqui na direitinha, hein, mano? Só tenho 3 kits. Vamos lá, mano, é isso. Eu tô feliz, tropinha. Graças a Deus, tô bem. Subiu na hora de ganchinho lá, ó, marcado. Aonde? Vem esquerda. Agora sim. Ó, tem um aqui, hein? Ó, tem um Boa. Para a mira, calma aí. É eles que estão ali, né, mano? Calma, cara, devagar. Dá pra passar de boa. Eu talvez não passe, que eu fiz merda aqui. Não, eu tô cravado lá, mano. Não, de boa, não precisa cravar não. Vem, tenta passar. Já passei. Tenho só um kit, já tem aqui comigo. Vou dropar aí, kit, vou dropar aqui. Vem rush aqui comigo. Deitei um. Tem a outra. Dando kit. Era o outro. Tem outro time aqui então. Tá. Vamos sair pela esquerda, tropa. Vamos comprar essa briga não. Tá em cima da antena. Vamos puxar pro esquerda, acho que dá certo. É, vamos puxar pro esquerda, mano. Vou puxar a esquerda com vocês, relaxa. É, vem. Só vou dando kit. Vou tomar 3 gelo, tem gelo? Tenho 6. Dá moeda pra salvar o kit, vocês vão com 6. Ó. Agora matei o kit. Vou salvar ali na esquerdinha e sai na... Yellow submarine. Yellow submarine. Oi? Quê? Jonas, não! Não! Bora, rapaziada! Likezão, coraçãozão, hein, tropa! Opa, coquinho aqui. Se puder deixar pra... Ah, pode pegar, já tô de coquinho já. Vamos ficar aqui na casa, aqui no meio, né? Isso.
tem um drop pra chamar. Isso, eu também, relaxa, vamos ficar pra aí. Pediram drop, tô na casa aqui, ó, do meio, tô na casa. Urururu. Meio ou na casa agora, que a gente fica? É, aqui nós fica na full direita lá. Ah, tá, full. Vamos entrar aqui e jogar o drop pra direita, pode estar descendo direito. Daniel Júnior Mendes seguiu a página. Ih, tem cara roxando aqui, pra você me enviar. É. Onde? Olha lá. Tem cara na casa vermelha, tá? Tem aí na sua frente, Vitor. Inimigo à vista. Embaixo, embaixo, eu vim embaixo. Tá vendo aí embaixo? Aham, entrar... uhum, vou... Ah, tô roxando à direita. Tão roxando, certeza? É. Tá, tô contigo. Tô vendo ninguém direita. Olha lá, na casa. Vim na casa de dois peitos, 110. Tá, ah, posso subir direita? Lá? Posso subir lá na casa? Tem mais pela direita. 120 nesse aí, motoca. Dando kit, não tenho mais kit. Tá. Tem ninguém em cima dessa casa não, mano. Não, desceu com... Ah, então relaxa. Boa. Oxe, tá caído. Não, ele tomou da direita lá, ó. Galera, tô travando muito, mano. Se a gente puder deixar pra jogar no final, eu agradeço. Muito que tá aqui a casa. Vamos jogar os drop pra um amigo se lutear aí? Eita, veio uma mina aqui. Vamos tacar o drop aqui em cima. Cadê meu drop, mano? Você não já tinha chamado? Chamei já, foi. Isso aí não. Sim, foi pra pegar o alp do Pacheco. Esse quadro chegando agora, na esquerda da casa verde. Vi dois passando, mano. Na casa verde da nossa frente aqui do 150. Aí é negativa, negativa. Mais um, passou, foi o outro que passou. Tem mais um? Não. Tá. Tenho 4 granadas, motor. Tá, eu tô com 4 também, relaxa, não morre. Vamos deixar pra jogar no final, mano. Vou jogar meu drop aqui, ó. Joguei meu aí também, Vitor. Pacheco, tu que vai ficar pro final, mas pra trás fica com as granadas. Que qualquer coisa tu vai aqui, jogar nas granadas. Aqui, Lucas Cirqueira seguiu a página. Tá. Cadê a casa? 190? 190? Um desceu. A direita aí, cuidado. É, mano, vou descer, mano, jogar com... Sai, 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 sai daí. Tá um drop aí, cuidado. É bom meu jogo, tá um drop aí. Tô com 6. Bata um Evelyn aí, bata um Evelyn aí. Ali era 2, tá onde? 133. Vai lá, vai lá, vai lá. Tem um embaixo. Quer que capa nele? Beleza. Boa. Boa. Boa, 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 meu time. Aí a 50 boa. Boa, isso, meu time. É isso, meu time. Galera, zona. Valeu. 24 segundos, hein? Super kit já dropa pro Pacheco, hein, tropa? Não, tenho muito, pode ficar. Tá, tem granada alguém? Como é que vocês estão de gelo? Valeu. Sem gelo, família, sem gelo. Sem gelo? Só tô. Gelo aqui agora, pouco 5, jogar um. Peguei um, Vitinho. 2, 4, 6, 8, 9 super kits. Tá, todo mundo aqui comigo, bora, bora. Um gelo só, hein, família. Tô com 6 gelo, Vitinho. 9 super kits, ok. Só frente, Pacheco. Eita. Eita. 2 capas nele. Espera que eu ganhava, pô. É um corno um cara desse, né, mano? Só joga. Vou subir na casa. Ah, relaxa. Pacheco, tu vai. Quando você pegar a safe, Pacheco, a gente vai jogar e você fica em cima, garantindo, tá? Tá, peguei casa aqui, mano. Ih, quando for assim, fecha a janela, tá ligado, mano? Vai que ele tá sem gelo, mano. Ah, já posso pra ele, desculpa. Ó, 2 embaixo nessa casa aqui. Eu vi, passou pra esquerdinha. Mano, é 4x3, mano, também. Tá. Então vem, vem comigo, Vitinho. Tem dinheiro? Dinheiro não, tem gancho? É. Ah, amigo meu, mano. Já tá aqui embaixo. Ó, oh, um aqui, ó. Triple kill. Ah, carga isso. Joga pra fora, filho. Carga esse, já faz, já vai na manha lá. Escroto, mano. Joga teu skate normal no chão. Joga as granadas, se tiver granada, joga as granadas, depois joga os kits normal no chão. Vai, boa. Safado, mano. Exato, mano. Mangadura, tô travando, tropa.
Entregando 4v12, cara do Skyler carga extra, tropa. Ai, ai, minha tropa, eu não digo é nada, eu vou ficar calado. Vou olhar o pique, pode jogar de carga extra? Não, pode não, mano. Pode não. Vamos ver os piques, valeu pelos 20 centavos, Mona Lisa, Mona Lisa! Valeu, Lucas, pelo 1 real, valeu pelos 20 centavos, o Eberson, 1,50, Henrique e 2 reais, Kátia, maravilhosa. Denison, muito Silva obrigado, mano. A página. Bora lá. 2 reais da nossa querida Kátia, obrigado de coração. Tropa, vou pedir duas coisas pra vocês, mano. Primeiro, quem estiver na live do Motoquinha agora, mano, agora, nesse momento, presta atenção. Vou apertar nesse botão aqui, ó. Se aparecer resgatar de graça, não custa nada. Manda pra nós. Aperta nesse botão. Se aparecer resgatar estrela de graça, não custa nada. Segundo, likezão, coraçãozão, faz a boa. Bora. Mara, magão usando vocês? Quem é magão no jogo do bicho, homem? Ora, quem é magão, homem? O que ela sabe de magão? Manda o magão dar uma pegada aqui, minha tropa. Se ele estiver enchendo o saco, mano. Não, tropa, o problema não é nem tanto. Na verdade, mano, o maior problema é que eu tô travado. Se eu não tivesse travado... O cara de carga. Não, mano, mal fala pra tu, magão. Se eu não tivesse com tanto lag, mano, eu teria matado aquele cara. Tu viu o parado ali em cima da casa? Eu vi, mano. Eu achei até estranho, mano. O cara, pô, segurou o peitão de carga extra de Scranzi. Nossa, eu nunca ri tanto, mano. Na moral, mano. Qual foi, Motó? O que aconteceu? Scranzi lá, assim, ali. Meu amigo, isso é um desgraçado. Só porque eu tô doente, meu irmão. O cara derreteu, mano. O Motó passou até mal, mano. Ô, meu, tomei já uns 30 goles d'água aqui, magão, já, meu irmão. Eu falei, ih, rapaz, o cara tá de carga extra. Mano, eu já tomei uns 30 goles d'água aqui, mano. Na moral, eu já tô suando, meu irmão. O Motogão tá calmo, mano, bolado. Ai, irmão, céu, fico... Ei, boy, não tô dizendo um desgraçado desse, só entra pra matar a gente, mano. Ô, Magão. Eu não vi esse cara matar ninguém, mano. O Motoboy caiu pra cagar isso, ele ficou até calado, mano. Nossa senhora. Falou mais nada, ele só ficou calado. Mano, eu até olhava a live do Motoca, mano, ele vermelho, nossa, mano. O Motoca fica logo vermelho, tropa, de tão bolado que ele fica. Ah, não, nossa, mano, eu posso... Ele desenha animado, mano. O cara, quando fica puto, fica vermelho, tá ligado? O sangue sobe pra cabeça. Eu não posso não, tropa, eu sofro do coração, mano. Ave Maria. Minha Deus. Ai, ai, ei, bora. Eu tô dizendo, Magão, o X3 vai ser só 3 vezes na semana, não, né? Carga esse não vale. Eu não sei, Motoca. Eu sei que a ranqueadazinha hoje deu como. É, pô, vou fazer isso, Eu vou amanhã. Parece que o Elo disse que era terça, quinta e domingo o X-treino. Mas é melhor do jeito que a galera tá, mano. Pois é, mano. Pra ver se... Aí eu vou abrir live 10 da manhã, viu, Magão? 10 da manhã e 8 da noite. Vambora, mano. Ou tu vai ficar só uma por noite? Eu não sei, velho. Se pau, eu vou fazer 3-3 também. 3 lives, ou 3 horas de manhã e 3 horas da noite, tá ligado? É, bicho. Fazer 3-3, né? Pra não... Tu tem que me ensinar aquele esquema lá, Motoca, pra segurar a onda, boy. Ah, com certeza, mano. Uma antes de ontem já deu 50, já, viu? Graças a Deus, mano. Ave Maria, coisa linda. É, quase um aluguel, né, mano? Oxi. Bora. Já é quase, filho. Não esqueça, é tu. Pois eu vou ensinar, bora. Magão. Eu vou ensinar pra tu. Treme não, Magão. Aí, Magão. Treme não, Tu ficou muito bolado quando o Magno te deitou e finalizou lá na ponte ali, empurratório. Mano, eu fiquei mais ou menos, mano. Porque eu sabia que eu ia morrer ali, tá ligado? Quando eu morri pra tu, era difícil demais passar aquela ponte ali.
Eu deitei dois deles ainda, pô. Eu tô mais bolado, pô, com essa porra desse meu... Eu lag, mano. Todo dia eu vou ter que reinstalar esse Free Fire agora, né? Teve um, Magão, teve um cara rushando lá dentro e eu dei um capa de 177, mano. De barra e de... Tem que ser todo dia, não. Vai ficar viva não, Estadinha. Eu vou lá. Não, rushando, pô. Tava rushando. Ah, então não sei não quem foi. Você não vai não, pô. Fala comigo, Magão, pra passar os bisu direitinho, mano. Seu estilo. Valeu, Nick. Valeu pelos 5 centavos. Valeu, Lucas, pelos 4. Valeu pelos 2,50, Mauro. E valeu pelos 24 centavos, Eduardo. Lucas mandou 4 pro motoboy. Valeu, Eduardo. O Lucas deu logo pix de 4 reais, mano. O Lucas deu logo de 4, mano. Insano. Valeu, Lucas. Yeah. Bora. Na hora que eu ia entrar em meio gol do time ali, o time fez o gol, mano. Mas valeu, jogamos bem, mano. Jogamos bem. É o time da AVG, mano. Tá indo pra represa muito rápido. Valeu, Mauro, maravilhoso. Obrigado pelo pix, mano. Valeu, Michael. 100 likes, a gente bate 1000. Vamos tentar bater 1500 nessa live, mano. Na humilda. Salve, Michaelzeira. Ei, caralho. Coisa, velhão. Porra, eu ia falar, Vitor, tu tá melhor, mano. Tem time com nós? Tem time com nós, mano? Tem. Comigo, morri, balbal, o cara pegou aqui. Não peguei a bala, mano. Ai, vai-te embora, um. Pegaram minha bala, mano. Eu já tô aqui, já. Tu pegou a bala de SMG, Motoca? Ah... Tem que ser parado, mano. É, não... Não, porque eu pensei que não tava caindo ninguém com a gente, daí... Ai, meu Deus do céu. Eu pulei um pouquinho errado também, eu acho, mano. Pularam erradinho, mano. Eu podia ter pulado um pouquinho mais pra frente. O cara pegou uma balbá do meu lado. Pegaram minha bala de SMG, mano. Alguém ali na minha arma que foi na MP40 comigo. Já salva aí, já, rapaz. Mauro, a caça. Direitinho aí. Fala, Fernandinha, maravilhosa. Boa noite, minha linda. Você tava falando mal de mim na live do Pacheco? Era você, Fernanda Lima? Era ali Fernanda Lima? Era... Achei. Mas tava sem foto, a Fernanda Lima. Como você faz pra ser tão calmo no rush? Calma, né, mano? Você tava na live certa. Caiu alguém back, mano? Não tem condição, mano. Tô com os nervos à flor da pele, mano. Galera, deixa o like, troca. Bora simbora. Esses caras, mano. Você pra ter um coração em Cape Town essa hora, né, mano? Ixi, não, fica por aí. Carro? Eu fico por aí mesmo, cara. Acho que tá de boa, mano. Ninguém vai pra aí, não. Tá com a porra. A gente vai lutear onde, tropa? É PEC. PEC, a rota do avião passou por onde? Passou... Veio de onde? Passou pro PEC. Não, mas ela veio de onde? Veio de... do lado do OBS, lá direito do OBS, e passou em Cape Town. Tá. Dá pra ir pra mais também, mas é melhor Cape. Ou melhor Cape, mas é melhor Pick mesmo. A calda dele tá melhor. Calma! Vai ganhar os 10 conto? Não, meu amigo, se isso aqui não for boi, eu fecho live, mano. Eu digo até assim. E eu boto fé que a gente ainda vai matar esses caras aí, mano. Eu ainda ia na Crocro matar esses caras, na humilde, bicho. Eu sou nojento, eu ia na Crocro. Não vai não. Eu ia! Yeah! Eu ia na Crocro, mano. Vamos marcar esses caras no morro, mano. Pra deixar de ser otário, hein? Bora, peguei. Tá aqui já. Então aí já. Deitei um. Boa, já finaliza ele, mano. Já tô chegando aí, mano. Tô nem arma de longe eu tenho, mas eu tô indo. Quero nem saber. Otário. Cara, são uns otários, mano. E aproveitaram do motoquinha. Em defesa, mano. Precisa rushar. Ih, é ruxador ele, é, Cass? É. Se eu pegar a tirolesa aqui, eu pego eles por cima na Crocro? Não. Pega não a tirolesa aqui, não pega eles por cima não na Crocro? Ai. Deitei um. Deitou mais um. Boa. Estão tudo embaixo já, Cass? Tá tudo aqui já, tudo aqui. Ah, mano, vou salvar aqui em pack já, mano. Tá, salva aí que eu já vou fazer a Crocro com eles. Se tiver telando, viu, burro? Dá uma dedada, já tá avisado, mano. Ué, vai sair? Vai... Mano, já saiu um, mano. Você quer mais um? Ok. Não saiu na partida passada por causa daquele cara de carga aí, gerente da Vitinho, cadê a Calvin? Tá vendo?
Opa, agora ok, sim. Agora sim. Eu tenho 400 moedas. Eu tenho também, eu vou salvar ela aqui, vou salvar ela aqui em 1000. Vou salvar ela aqui em 1000, relaxa. É. Por que você vai perder, Eduardo? Sabe o que as falas? Tu sabe, Márcio? Como você tá, meu querido? Só de boa? Relaxa o coração, meu parceiro. Oxe, o Pacheco fala, vou salvar ele aqui em pé. Ah, motoca. Não, é. Vai pra descer aí, motoca. Rapaz, eu vou pegar esses caras, mano. Eles estão indo pra represa. Eu já peguei minha M4, meu gelo, ia comprar um capacete, mas eu comprei um amigo a caça daí. Teu Mila, tá subindo pra tu pack. Finalizou algum? Aqui comigo o pack, mano. Casinha de madeira onde o acaso salvou. O tá muito ralfado, mano, ali, ó. Marcar tá muito ralfado. Ele vai querer salvar pack aqui, mano. Pensei. Ô, número 2, toma cuidado. Tá, cara. Na garagem aqui, comigo um. Vou jogar com esse cara aí, tá chegando. Tá. Ah. A garagem aqui, a casa. Não consigo abrir, vou tomar da esquerda. Aê, nojento. Cuidado que tem casa indo pra represa. Se ela escura em mim. Eu não. A pistola de loot. Tem um colete aqui, hein? Colete 2 aí nessa coisa. Quem é tu no jogo do bicho, mano? Valeu, Thiago! Mais uma pistolada aí, fica full. Tá sem gel. Represa? É. Os caras estavam indo pra cá. Aqui no carro. Olha o dropzinho aí, mano. Onde é que tá esse drop? Dentro d'água, mano. Dentro d'água, meu irmão. Que onda é essa, boy? Tem um access no carro aí, ô, motoboy. Eu quero não, eu tô de 12, salva. Tá bonito? Eu tô enxergando mal não, mano. Eu cortei o cabelo, tá ligado? Eu pedi pra ele passar a tesoura em cima. Olha essa guerra, boy. Olha esse cara, mano. Mas eu cortei o cabelo, rapaziada. Bora. Vamos pegar essa todo mundo na boa aí. Calma, Pachequinho. Calma aí. Bora, o bora. Senhor, três. José seguiu a página. Oxi. Tô sem kit, tô sem gel. Tem kit também. Eu vou jogar com a... Tem trocação no celeiro ou é só os caras que estão no celeiro? É, parece que é só os caras, tava de bait, mano. Ou podia ser só pistola de couro, tá ligado, motoboy? Calma aí que eu tô. Vamos puxar aqui, ó. São três, são três lá. Marquei um. Tem gel, Vitor? Valeu! Não, relaxa, vou dar uma balinha aqui pra eles não olhar pra cá, tá ligado? Um só, você soltou? É, soltou. Tá ou não? Tô com três gelo ainda. Tá recuando ele. Boa, finaliza. Não salvaram, não dá. Tem outro time lá, mano. Será que vocês querem juntar? Já estamos aqui junto. Tem outro time vindo Costa também. Costa? Olha lá, o time do Morra, olha lá. É esse time do Morra, tá vendo? Era bom a gente pegar full skin. É, mano, vamos deixar esses caras. Vamos ficar presos aí, mano. Eu só quero comprar um gel aqui. Eu também comprei gel, mano. Ah, também comprei. Eu já voltei, menino. Tô afim não, viu? Quero dar é buia. Quero é buia! Meu amigo, o bombário tá com a essência aí, viu, bicho? Ô, Vitor. Isso, desce mais um pouco, Vitor. Desce mais um pouco? Que onda é essa, meu irmão? Que viagem! Olha pra mim, olha pra mim. Olha pra ele, ó, Vitor. Eu vou olhar também. Tropa, eu vou atravessar pela água aqui, mano. Deixa eu matar o pai dele lá pra mim, Eu vou ver esse drop aqui também. Oxi, vai pela esquerda, eu vou pelo safe, mano. Bora. Seguiu a página. Bora, Maczinho. Maravilhoso. Valeu, Marcondi. Bora, bora, bora. Galera, deixa o likezão. Quase 1000 likezinho. Eu quero 1500, hein? Já passaram, meu filho. Já? Então foi o cara que atirou em mim, mano. Tô sem capacete 3. Tem no drop? Não, só tem um colete, mano. Cara, sabe de... Como é que vocês estão de gelo? 2. Eu vou 4. Comprar 3 agora. Vou comprar 3 também. Tá, e como é que vocês estão de kit? 2. Tem kit eu. Vou dropar 2 aqui na tirole... Na guarita, eu vou tomar. Tá,
Não tô com nenhum. Vou dropar um aqui. Peguei. Eu também tô sem nenhum e a minha vida, hein? É, isso, por isso que eu deixei o kit pra ele. Dropei ali, ó. Marcado. Entenderam? Pistola de cura, hein? Eu não vai, não! Pistola de cura do... Ah, achei mais. Ó, oh, vou sair aqui da safe, mano. Quando vocês acharem a pistola, vocês me pistola. Que isso? É, passa a pistola aí, mano. E é verdade, cadê o kit, mano? Tá aqui, eu vou rilar não, mano. Tô com dois kits, não, eu vou esperar a pistola de cura. Tem direito aqui, vai, tem direito aqui. Tem direito aqui. Tem que ir comigo. Pô, não, mano, vem. Deixa ela aqui. Caralho, o Thala tá de brincadeira, né, Pacheco? Vem, Pacheco. Vamos ajudar calma, o Acácio. Calma, vai agachado. Perdi a visão dele. Deve estar indo pegar safe. Bora. Motoca, eu vou soltar dois kits, ó. Valeu, mano. Esse cara me odeia. Ali, bora tomar 3, 2, 1, boi! Dois caras. Olha o outro, cara. Cara esquerda. Agora ele tá esquerda. Bora ligeiro que a gente precisa de loot, mano. Esquece. Vai lá no chat. Mano, eu preferi pegar o cara da guarita. Tem guarita esquerda aí. Tem guarita. Da esquerda, joga então. Joga com ele, vem com comigo ele. Que a gente pega a loot, mano, que eu tô sem loot. Tô indo. Só marca um aqui. Ele tá aí nessa guarita aí, não atira. Ah. Double kill. Eu tomei barra de outro canto também. Lá embaixo, time lá pra clock. Vamos ter que ver lá direita agora, que o time vem, todo ir lá pra clock, mano. Que onda é ele, meu irmão? Ia falar aí pra cá, hein? Só porque a partida tá valendo 10-1 pro motoboy. Caraca, meu irmão. A partida valendo 10, né? É mais mano, difícil. Mano, vamos full direita mesmo, pela ponte. É, bora. Eu peguei uma alp aqui, mano. Já ajudo você, já. Sangue frio, eu sou, mano. Aqui é valendo 10 conto, boy. Você é doido, né? Já é o leite. Olha aí, ó, um na ponta, hein? Tem um ponte. Calma, calma. Relaxa aí pra ver se dá pra combar. Já boa. Era o último? É, não, o último não, tá caído. Tá. Ó, tô pegando mais kit, eu tenho mais kit. Meu ok, tô com 4 kit. Eu quero granada. Ó, o time do Elo matou um do time desse cara aí, hein, mano? É, deve ser aí na frente, então, mano. Tem, na direita. Lançador. Tá. Pega o loot aí, Vitinho. Looteou? Motoca, vem na minha reta aqui, ó. Pega kit, ó. Tá. Mais dois kits. Dê uma paradinha quando chegar na safe, Cass, se puder. Tá vindo aqui de bocão já. Pronto, você dá-la então. Não, tem que esperar. Deitei um. Tem mais, viu mais? Tem mais na direita. Vamos pegar por baixo da esquerda aqui, mano. Dá pra pegar o loot dele. Dá pra pegar o loot dele, então pega, mano, que a gente tá sem loot. Só dá cover aí, ó. Ó, indo lá pra direita. Ixi, tá mais cagado que nós. Acabou de cair. Bora rushar no da direita aqui. Bora. Tem granada? Tem, pega. Tem não. Ó, costas aí embaixo da ponte também. Marcou o cara. E é o Jota Show, eu acho, ó. Porque ele matou um. Aqui atrás, é preda. Tô vendo, correu. Acertei uma bala no cara, aí, mano. Tem pedra e tem posto de gasolina. Tem pistola, Vitinho? Acabou meu kit. Tem. Cadê você? Aqui, ó. Ô, Toco, acho que você tem uma costa. Deitei um. Deitou na preda? Aham. Dá a cover aí, que eu vou passando. Finalizei. Tem atrás do... Tem atrás do... Marrom. Isso, é isso mesmo. Casa marrom. Madeirinha. Muito bom pra gente aqui. Bora. Calma aí. Muito bom de luto, cara. 12 novos aqui, hein? Correndo lá na frente. É. Não atirei. Deixa 12 novos aí, Matumbuio. Tem, deixa 12 novos aí. Tô bem de luto, hein, tropa? Não, tem aqui, ó. Tem aqui, ó. Não atirei, tô tomando lá de trás. Relaxa. Não precisa afobar, não. Calma, aí você vai tomar lá de trás, mano. Tem um squad lá atrás, um squad lá atrás marcando. Eu tenho dois kits, eu tô indo aí. Estrada aí. Vem. Não, vamos matar aqui dentro. Tenta. É, mano.
Alguém clica, por favor. Rushou, rushou. Boa. Morri também. Prenderam, mano. Valeu! Motoboy, motoboy, olha aí, pega aí, motoboy, ó. Fala de alfa pra caramba aqui ainda. E granada, vocês têm granada? Zero granada. Não. Tá rushando, tá rushando. Granada, eu tenho aqui dentro. Tão rushando, bicho, tão rushando. Um tiro aqui no magão, um tiro mesmo, podem ir pelo gás. Boa, tiro, boa. Ah, vai, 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 tá aqui, não tá curando não, mas. Eu confio, confio. Tá, tá nervoso ele, chega. Boa. Gelo, gelo. Boa. Finaliza tudo, finaliza tudo, finaliza tudo. Tá aqui atrás desse gelo. Pelo gás, pelo gás. Se tranca, se tranca. Pelo gás, pelo gás. Ah. Só faltou se trancar, tropa. Mas valeu, mano. Vai sair não, vai sair. Vai sair não. Não. Mas valeu. Faltou só a K do último, que eu não sabia onde tava. Não, mas aí o suporte não deu pra ver, tá ligado? Valeu, Robson. Mas eu não disse não que tava aqui comigo? O último não. Não, então foi erro meu que eu tinha escutado ele. O Tato falou, só, tipo, eu dei 150 e tu falou, tá rilando não, calma. Aí o 150 no outro. Eu não dei não, tropa, caldo do outro, mano. Que é isso? É, tá bom. Tá bom, tá bom. Ah, o Renato. Não, mano, ele só deu uma desanimada, mas ele tá bem, mano, beleza? Bora que bora, galera. Foi boa, mano. Gostei. Só que vocês também. Não, mano, a gente jogou muito, mano. A gente deu trocou bala do início ao fim, mano. Mensagem pra ela, se puder. A gente não parou um segundo de trocar bala, galera. Quem gostou da partidinha, digita bora Bill aí no chat, mano. Na moral, pô. Foi bom. Foi bom, mano. Todo mundo que tá na live vai apertar no coraçãozão. Depois vai apertar nessas estrelinhas aqui, ó. Se aparecer a opção resgatar estrela de graça, não custa nada. Manda pra nós. Todo mundo, é só apertar e resgatar. Bora, Bill! Pô, a partidinha massa. Valeu, Ribeiro, pelos 8 centavos. Maravilhoso. Din, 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 din. Bora, Bill. Não entendi esse terminal. Não terminal, mano. Meu, pra que, Magão? Vocês atirando na gente e a gente ainda levando costa, mano. Você viu ali que o seu personagem também funciona comigo, compadre? Tu ficou com quanto de vida ali, Magão? Ficasse com pouco, não foi? Fiquei com uns 40 ainda, eu acho. Foi. Terminão, deitei os três. Faltou um pouquinho, mano. Faltou um pouquinho. Eu já tava caído já pro motor. Já tava caído de vida, toca. Ô, Magão, vocês pegam nós tudo ralfado, irmão. Você é botequinho, não chora não, mano. Não chora não. Você é botequinho, mano. Você pulou ali. Pô, meu irmão, tá me devendo 10 reais, Magão. Na moral, mano. Era valendo 10 reais o buia, mano. Eu tava dando a vida, bicho. Você tomou um boi que os caras não sabiam a informação do Magno. Nem sabia onde ele tava. O quê, pô? Nós rushou todo mundo ali sem informação de ninguém também, mano. Tanto que eu cheguei e já levei dois balbal na cara do motoca, me caguei todinho. Porra, meu irmão. Eu segurei o dedo nele também de raiado. Essa personagem é roubada, eu tenho dor na cara de porra, velho. É muito, mano, é muito, Otávio. Oxe, ativo ela, mano. Chega o voo feliz, mano. Eu sei que o pai quebra. Porra, 10 conto, meu irmão. Deixa eu farpar o Elo. Não, o Elo tá pistola hoje. O Elo só apanhou hoje, bicho. Ah, não, hoje. O Jota vai me xingar qualquer hora dessa. Tira o cabelo? Não. É nóis, maninho. Ó, mandaram estrela, tropa. Valeu, Jefferson, valeu, Thiago e valeu, Alisson, pelas estrelinhas. Que Deus abençoe, mano. É nóis. Bora, Bill. Batemos 1000 likes, hein, tropinha. Arruma 1500, bora. Os caras já quitaram, mano. Que porra, que pimba é essa, bicho? O que aí, cara? Nada. Slot 7 é de quem? Deixa eu ver. Esse caso não é bom, não, tropa. Esse caso tá de brincadeira, mano. Tararara. Nem tem condição, não, véi. Em vez de você ficar falando salva, tenta pegar a informação dos caras. Não, então, eu só falei dá pra... Mano, eu ainda acho, eu ainda acho que eu falei que tinha, o outro tava comigo. Manda pros lados, levanta a câmera do emulador, tenta ver... Galera, volta aí na live, vê se eu não dei a call desse último, mano. Então, seu palhaço do caralho. Salva. Ei, eu ainda acho, mano, eu ainda acho que eu dei a call do último, mano. Deixa a galera, deixa os árbitros aqui me dizer. Eu não escutei não, motoquinha. Tropa, olha aí se eu passei a call do último. Vê se eu não disse assim, tá aqui comigo. Olha aí, mano. Eu tenho a impressão que eu dei a call dele.
Ó, tu, ó, assim, rushou um. Aí tu falou, pode pular no gás que tu mata. Uhum. Aí o Vitor pulou e deitou. Aí eu falei, 150 no outro. Foi. Aí tu falou, tá aqui comigo. Pode que tá aí nervoso, pulei... aí matasse. Isso, aí eu pulei e deitei. Aí eu dei 150 no outro. Ah, o Lacasso que deitou, na verdade. Aí o Lacasso deitou o outro. Aí todo mundo ficou calado. Aí eu até falei, mano, eu não vi não, dá pra clicar. Aí foi onde ele veio. Não sei, mano. Eu não escutei, senão nem... Ó, o cara disse assim, clicar, falou, mano. Pediu até pra ele se trancar. Tá vendo aí? Oh, é, mano, eu lembro. Eu lembro que eu falei. Não, aí ele não, já não, tinha não. Levado tiro, pô. Eu já tá levando tiro, tinha levado tiro, já. Passei, tropinha, eu vou ver, mano. O cara tá dizendo que eu passei a cal aqui. Eu pedi pra eles voltar a live, eu vou já voltar, tropa. Quer que eu volte? Calma aí. Valeu, Luiz! Olha, Lirma disse, Motoca, tu falou assim, o último tá comigo. É. Deixa eu ver. Viu? Ela tava na porta. É, os árbitros aqui é unânime, mano. É porque talvez eu tenha falado baixo. Aí, na hora não deu pra escutar. Uhum, posso ter falado baixo. Tiro no magão. Vai. Porque eu sou o cara que passa muita calma, mano. Às vezes eu passo até demais. É verdade. Lá cá, Motoca, não sei, mano. Mas dá pra gente ganhar ainda se a gente der 3 buias seguido, mano. Ó, oh, Motoc, tu fala assim, ó. Ó, boa. Finaliza tudo. Aí quando tu fala tá aqui atrás do gelo, ele já pula dando um tiro na caça. Mas eu disse, não foi tá aqui atrás do gelo? É, quando ele pulou. Aí já deixou a caça com 20 de vida já, né? Bora. Cara, em terceiro, a gente ficou em segundo. Foi terceiro. Terceiro, né? Terceiro. É, falou. Motoca, banco o Pacheco, Amor e Taizinha a casa pra vir na cidade comer batata com cheddar por minha conta. Aí não tem condição, né? É empresário, é? Mano, tem que ver ele mandando o lanche que ele faz, mano. Bora. Então é isso, mano. Ah, vamos embora pra próxima, tropinha. Tamo jogando bem, mano. O squad tá jogando bem. O squad tá melhorando. Sinceramente, tropa, tá melhorando, mano. A gente tá sempre na final, a gente tá sempre matando bem. 4v4, ainda não perdemos nenhum, mano. Esse aí o Magão pegou a gente na boa. Quando pega na boa é fácil demais. Eu quero ver com todo mundo com vida cheia, mano. Ela tá trabalhando, motoboy? Tá sim, a Fernanda tá no chat aí, mano. É porque eu acho que ela não tá com placa mesmo. Acertou o meu coquinho atrás da pedra. Foi mal, já tá. Que onda é essa, meu irmão? É verdade. Aí não tem condição. Lau. Uau. Alô, Rob, é adrenalina. Tá levando o lanche lá, Rob. Pau, mano, pro motobio. Motoboy, belão. Vai ele ver o lanchinho gostoso, mano, que é, mano. Bora. Yeah, campo é difícil. É, mano, os caras que sabem jogar mal, mano. Ou sabe jogar bem, mano. Cara, que são desbaratinados. É verdade! Sua batalha, seu estilo. Bora. Bora sim, bora. Valeu, Eric Gamer! Tropa. Bora limpar o mapa. Bora. Mano, a gente tá jogando bem. Vamos pra limpar o mapa, a gente tem que ir com um canto mais ponto de safe, mano. Vamos pra multi house? Eu lixei aqui na base. Bora. Lixei aqui, já vai ser. Tropa, vou focar agora. Fala, motoqueiro, boa noite. Boa noite, manito. Galera, arruma 1.500 likes, já batemos 1.000, mano. Vamos fazer a boa? Eita, tá assim hoje, Motobil. Graças a Deus, pai. Bateu 2.000 aí, tropa. Vocês mandam pix pro Motobil, hein? Não, 1.000, 2.000 não, mas 1.500 eu acho que dá, mano. A gente... De sexta deu uma melhoradinha, mano. Sexta deu uma melhoradinha pra cá. Apenas o papai do céu abençoar pra gente melhorar mais, tropinha. Pai do céu. Eu vou passar direto, vou lutear nada de você. Ei, mano, agora tá... Oi? Geral fala que nesse mês de contratação cai bastante o público de todo mundo, ou tipo, tem nada a ver. Não sei, mano. Sei que pode ser, viu? Porque depois que saiu, né, o povo entrou os outros, tem uma melhoradinha já, mano. Porque desde quando, tipo, eu fazia live com o Jax, tá ligado? Com o Jax. Aham.
Ele... Sempre falaram isso, tá ligado? Tipo assim, no mês de contratação, mano, era horrível, tá ligado? O alcance. E até os novos contratados perdiam até o alcance, tá ligado? No início, depois voltavam. É, graças a Deus o Motoquinha tá mais um ano aí, né? Titio Marquinho aí confiou no trabalho do Motoca, mais um ano aí com o Titio Marquinho, né? Então, vamos arrochar fazer live, né, rapaziada? Orgulhar o homem. Manda lá, Robson, pra eu mandar pro Motobio o lanchinho, pra ver como é que é. Dá orgulho ao homem pra um aumentar o salário do Motoca, né? Só não tô mais feliz porque não quis aumentar meu salário, mas tá meco, né, tropinha? Heading to supply point. É. O homem ficar mais feliz tinha que dar aquele aumento insano, mas tá bom, né, tropinha? Último duelo aí, rapaz. Dá pra gente ir lá, hein? Morreu o cachorro. Cachorro. Não. Ah, mano, vai lá não, porque vai acabar com a live do cara, meu irmão. Exatamente. Quer dizer, agora não deixa. Os caras já perderam as 3 partidas hoje já. É. Viu? Tô aprendendo, viu, né, Motobio? É. Exato. Os caras já perderam as 3 aí, deixa pra lá, mano. Que jogo é esse? Free Fire, mano. Yeah. Tá show, tá sim, Gabriel. Graças a Deus, mano. Papai do céu abençoando aí, a galera sempre colando na live, é isso. Bora. Bora, Motobio. Bora, filho do Bill! Pão, não vou condicionar, meu irmão. Opa. Eu tô com uma mindset aqui, alguém quer? Não. Oxi. Quer chip pra quê? Ele não quer, não. Queria um MP5, mano. Eu tô com 2 chips aqui, Vitor. Quer pra quê? Caraca, mano, eu tô muito lagado, velho. Eu acho que se eu não tivesse lagado, eu teria matado o magão ali, mano. Na humilha mesmo, tropa. Acho que amanhã já vou reinstalar o emulador de novo, velho. Será que baixou algum pacote de expansão e eu não sei, mano? Tem que tomar banho. O meu tá de boa, tá ligado? Meu tá lagadaço hoje, mano. Mano, dá uma relogada, motoboy. Igual faz, tá ligado? Cara, 2 partidas deu relogada pela... Às vezes melhora, tu acha? Melhora fica mais nada, mano. Pelo OBS, pelo BS, né? Não, acho que não, na sala tu só fecha o Free Fire e abre o Free Fire. Não. Ah, entendi. Eu vou ver, mano. Tem um cara aí, Pacheco. Viu? É a caça, a caça. Tem cara com a caça lá, mano. Então vou voltar já. Cadê o quarto, a caça? Yeah. A caça, tá mutado. A caça, você tá mutado. Deitei a caça. Nossa. Cadê ele? Tem mais? Não, só deu ele aqui, mano. Ele saiu de centro. Qual o nome dele? É o nome japonês. É o time do cara lá da desgraça da. IM? Da Mag7 lá. Da Mag7 não, mano. Da carga extra. Da carga extra. Vai atrás desse cara, mano. Deixa o cara jogar, não, boy. Eu quero uma MP5, família. Alguém viu? Eu vou fazer live amanhã? Vou sim, tropa. Amanhã são 2 lives, mano. Tô de Mag7, mas eu tô com 3 chips aqui, Vitor. Pode ficar tranquilo, só quero achar a live. Amanhã 3 livezinhas pra vocês, tropa. Próximo, embora, tropinha. Procurar os caras, mano. Alguém tem 4x sobrando? O time do Elo morrendo. Quer colar lá em... Alguém tem 4x sobrando? Tenho não, matou mesmo. Ah, então bora, vamos embora. Vamos. Vamos procurar os caras pra gente matar alguém, mano, né? Pelo amor de Deus, pra gente abater no... Compra a caçada, bora. Compra a caçada aí, mano. Tô sem dinheiro pra caçada. Dá uma aula pra como jogar igual a você. Olha. Olha, lenda, onde é que tá, menino? Light, dá pra ir lá pegando light, mano. Olha aí o menino, onde é que ele tá, o menino bonito, mamãe. Marquei ele aí. Eu acho que ele não tá com muito loot não, mano. Dei 2 de 34 no peito dele, ele foi pro meio da casa. Dei 2 de 33 bem no peito dele, bicho. Pronto. Little Fé. Light, é? Light. Little Fé, meu amigo, o nome dele. Little? É Little Fé.
lá, light, só sou light, man. Que onda é, meu? Aí tem condição. Não, inglês tá aí, aí, meu irmão. Aí é uma lenda. Bora, já comprou tua caçada aí. Bora, filho do Bill! Galera, vocês preferem ser o filho do Bill, a mãe do Bill ou a mulher do Bill? Digita no chat aí, né? Bora. A cara se mandou mensagem falando que é a mulher, mano. Ih, viagem é essa, meu? Ei, tropa, vamos embora, mano. A gente vai pegar a direita aqui, ó. Vamos direita, ver quem sai de campsite. Aí, vamos direitinho, ah, a gente... mas tu não disse que a gente ia rodar a cabeça de chibata. Vamos no drop então ali, vamos no drop então na esquerda. Mano, a gente nunca... Nesse mapa, se a gente cair em Brasília... Se a gente nesse mapa Brasília, a gente sempre, mano, vai... Nunca vai cair... Caçada. Calma aí então, vou comprar caçada então. Não, só tô dizendo que nesse mapa não dá, mano, pra rodar. Pai do Bill, bora, filho do Bill. Eu queria ser a mulher do Bill. Que onda é essa, meu irmão? Ih, viagem é essa, boy. Quero um coquinho, mano, bem legal. Deixar... Eita. Ai, apelão. Quero um coquinho, boy. Ó, já tem um lá aberto, não. Descendo casa rosa. Mata, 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 mata. Vamos descer o casa rosa. A casa rosa, um já? Tá certo. Quase deitei o da cerca. Quase deitei, dei capa e tudo nele. Tá descendo mais um pra casa rosa pra ajudar. Dois em cima. Dois em cima e dois na casa rosa. Um desceu pra casa rosa, um em cima e três na casa rosa. Tá. Três na casa, Cássio. Nossa, caiu lá pra cima. Léo Perim, seguiu a página. Um tiro aqui, um tiro marcado. Deitei um, deitei um. Onde? Marcado. Marcado. Deitei outro, deitei outro. Dano. Um tiro. Pula em cima de mim, motoca. Bora, tropa, tem outro aqui já comigo. Que é isso, mano. Aí foi F demais, mano. Caraca, eu deitei dois na granada. Tu viu, né, Chico? Bugou, mano. Pô, só um deles ficou. Um pouco de vida e tava aqui, porque eu tinha deitado. É Fizada, mano. Ah, você é amante do Bill? Que onda é essa, boy? É Fizada, digita F, mano. Porra, morri igual boteco ali pra ajudar uma caça, mano. Já disse, mano, não vai. Se tinha um dos caras deitado, vamos pro 4, pro 3v3, não. Não, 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 tava 4v4 ainda. Ah, tá. Eu deitei alguém duas vezes aí, mano, porque ficou um sempre salvando. Ah, o... O Vitor que... também deitou, mano. Tem que ruxar não deitado, mano. Se os caras se trancam para a 4, né? Não faz nada. Deixa os caras se jogar livre mesmo. Tem que ir na cerca. Ah, salve, fui Dana, salve, Patrick. Deitei dois, muito dano. Osso, tropa. Mano, agora eu vou falar com você, mano. Eu vou falar pra você. Eu não matei um cara ali mais rápido ainda, porque eu dei dois tiros na cara dele e eu pensei que eu tava de balbal, eu não segurei o dedo. Depois que eu percebi que eu tava no mag 7. Se eu tivesse segurado o dedo, eu teria matado ele. Tranquilo, mano. Quem percebeu isso? Alguém percebeu isso, mano? Eu não acho que vocês não perceberam não, tropa. Mas eu dei mole. Naquele cara da cerca, eu peguei ele de lado, mano. Aí eu dei dois tiros na cara dele, pensando que tava de balbal. Só que eu não tava. Só que o magão leve, vai, tropa. Foi, eu dei, era o magão, eu dei dois tiros só, você viu, mano? Ia levar os dois, eu ia, mano. Eu dei mole, tropa. Eu pensei que eu tava jogando de mag, de balbal, mas só que era mag 7. Eu dei só dois tiros, dei mole.
Tu morreu como, Pacheco? Eu nem vi. Eu perguntei a casa, quando tinha mexendo ele, tô, aí eu botei mexendo pra direita, tá ligado? Tinha mais... Daí você pulou no gel e esqueceu as costas, por isso que eu não pulei. Pra direita, pô, também, só que tinha mais mexendo ainda, tá ligado? Então, tinha um esquerdo, por isso que eu não pulei. Porque eu fiquei só ali esperando eles virem, porque eu vi que tinha suporte. Ele falou dois em cima, dois embaixo, eu botei um gelo pra direita e fui, tá ligado? É, mas não adianta nada você botar o gelo pra direita, você pulou depois no cara ali, cara, aí. Tomou costas do outro de cima. Tomboro! Aí o Vitinho, tu derrubou dois e aí jogou pra matar ele, foi, Vitinho? Pra finalizar. Só eu não sei onde você deitou. Daí eu tento, rushei junto daí. Mas ele não tá de moco não, Vitinho? Eu falei, pô, no marcado. Falei, no marcado. É, tá no Tazai então, mano. Felipe Coutinho seguiu a página. Ah, não, era do motoca o outro, né, amarelo? Ah, Matal, te mandei o lanche do amigo ali. Essa aqui o Magão leva, família. Eita, agora hoje o Elo tá apanhando, viu, mano? Misericórdia. Oh. Eu, salve Sandy Lima, salve Eduardo, valeu pelo like, sejam bem-vindos, tamo junto. Hoje o time do Elo não tá legal não, mano. E cadê o Reg? O Reg tá no time do Elo hoje, tropinho, ou não, mano? Silas Fernandes seguiu a página. O Fantasma, o Escobar e o Elo. É. Nem reguei esse cara te disse que ia dar um tempo, né, do X-treino. Tá. Moita, não gosto da minha personagem, mano. Olha o Felipe Coutinho, seguiu a página, tá ligado? Eita, que é isso, Ceará? Não tem condição. Eita, Ceará, que é isso, Ceará? Desliga aí, Ceará. Tô telando você, viu? Olha o capa que o Magão deu. Vamos ver o Ceará, tropinha. Eita, já tomou uma granada nos peitos já. Elzeira. Eita, o Magão deu mole agora. Ele acertou uma bala ali, ele tá tentando acertar de novo, mano. Acho que só tem uma agora. Bora, bora, bora! Olha o meu dano, mano. Como assim, velho? O Vitinho jogou muito, matou. Tu ainda finalizou o Vitinho? Não. Não. Só ah, foi dois lá do começo isso aqui, mano. Né? Não, mas só foi na granada ali. Ele deu muito dano na granada, mano. Vamos embora, tropinha. Galera, todo mundo que tá na live, vou pedir um favor agora, mano. Todo mundo que tá na live, vai entrar na live do Motoquinha. Vai apertar nessas estrelinhas aqui, ó. Se aparecer a opção resgatar estrelas grátis, não custa nada. Deixa o like, aperta no coração nas estrelinhas e bora pra próxima, minha tropa. Ó, vou mandar o vídeo do Zoom aqui. Mandou o vídeo do lanche do cara aqui. Tem nenhum áudio não, né, mano? Motoca. Oi. Vocês vão fazer o que nos dias que não tiver X-treino? Jogar diário? Eu vou jogar ranqueada, mano. Ranqueada? Tá. Vai jogar com nós, ranqueadinha? É, não tem um bypass. E se eu baixar o bypass, eu vou ter que pegar outra conta. Bora. Vou pegar outra conta, mano. Yeah, essa tela não é boa não, mano. É porque essa tela tá me dando um dinheirinho melhor, tá ligado, tropinha? Motoboy tem duas bocas pra alimentar, mano. Essa tela, anúncio roda melhor. Então assiste o anúncio aí, na moral. Eu mandar uns anúncios, vocês assistem, mano? Galera, vou mandar anúncio aqui pra vocês. Vocês dizem pra mim quantos anúncios apareceu, vai. Beleza?
Não pode nem no banheiro mais, tropa. Aí não tem condição. Quantos anúncios aí, tropinha? A live travou? Travou não, tropa. É os anúncios, boy. Isso. Assista o anúncio aí. Me diz quantos anúncios apareceu pra vocês, rapaziada. Eu apei porque agora apareceu um botão aqui, família, pra eu mandar vocês assistir anúncio. Aí vocês me dizem aí quantos anúncios vai aparecer, beleza? Assista aí, mano. Assiste motoquinha. Plau. Não precisa não, véi. Bora. Parou, foi tudo? S mais 3, tá? É isso? S mais 3? 3 anúncios? É, S mais 3. Bora, bora! Pra mim não apareceu não. Galera, pra quem apareceu o anúncio, digita 1 no chat. Pra quem não apareceu nenhum anúncio, digita 2. Meu irmão quer vender o que, mano? Conta? O motor quer comprar conta não, rapaziada. Tem condição não. Dois a... Deve estar muito bolado, mano. Nenhum. Apareceu uns 30 aqui. Assista aí, mano. Assista o anúncio aí, mano. Ajuda o homem aí, porra. Ajuda o homem aí, assiste o anúncio aí, rapaziada. Bora. Demora mais aparecer, bora. Magão zoando o elo, tropa. O elo já tá desbaratinado de raiva já, mano. Plau. Uau. É, não vai não. Motoboy, quer comprar conta, motoboy? Quero não. Eu não quero não. Quero não, menino! Uau! Bora! Nenhum, 6! Galera, quem assistiu 6 anúncios vai receber uma surpresa. Quem não assistiu não vai receber surpresa, mas a surpresa é bem legal. É verdade! Bora! Sua batalha! Bora! 100 KU, sempre, bebê! Bora aqui, tropinha, não? Quem é santuário, pô? Santuário. Vira pra santuário, Akas. Foda, parceiro. Isso. Dei, tchau. Tem cara aí, tem cara aí. Tem um squad, é um squad. Vamos dar logo na cara dele. Eu vou pra do final aqui, mano. Não, tá no chão não. Acalma o coração, mano. Nós não vamos procurar arma. É tipo assim, brigar por arma, tá ligado? Tem um. Quase deitei dois. Aqui tem um marcado, tá tomando um monte de capa. Tem um deitado, tá salvando. Ah, tropinha, ninguém com arma comigo, sério? Botou dois a caça aqui. Deita três. Boa. Aí. Ligeiro pra não enguiçar. Bora. Tá salvo o homem já. Vamos fazer 30 kills nessa. Bora que bora, tropa. Já começamos com dando só na cara. Ligeirinho pra não enguiçar. Não quero ninguém enguiçar, mas vai ter enguiçado. Não interessa. Ah, um homem, porra. Tem que salvar a autoridade, meu irmão. Cadê o Akas? Tá mutado, o Akas. Moeda não. Tem que mutar. Tem que salvar a autoridade, mano. Porra, vai deixar o homem morto, meu irmão. Valeu, Vitinho. Vitinho vai salvar o homem. Aê, Vitinho. Esse é o cara, viu, Vitinho? Vitinho, o que é que você quer de presente do motoca? Diga aí. Nem te conta. Diga, Vitinho, diga! Diga, melhor logo! Melhor ele não falar, não. Melhor ele não falar. Cuidado. Mas não pode foto, Vitinho. E aí? Eita, era isso que ele queria. Não como vai você ser sabia? Vídeo, meu, Vitinho. Não. Vai ser vídeo. Nem vídeo, Vitinho. E aí? Viada, aí tá durinho. Aí trollou, Vitinho. Esse Vitinho dá logo a risadinha. Vitinho, me diga uma coisa. Qual a sua idade, Vitinho? Soltei moeda aqui na loja. É, o que eu... Quantos anos tu tem, Vitinho?
23. Ei, aumenta essa, esse fone aí, Vitinho, na moral, bicho. Soltei moeda na loja. Esse fone do Vitinho me deixa estressado, mano. Loja. Porra, fone debaixo do cacete, velho. Soltei chip, eu tenho, e soltei moeda na loja. Então, traz pra cá as moedas, mano. Tô metendo no kit. Traz pra cá, pega a missão aí, ó. As moedas soltei na loja lá já. Tem as moedinhas ainda. Você não vai, não! Tô indo pro assentamento já. Bora. Ele quer você. Que onda é essa, mano? Deixei pra cá, mano. Eu sabia que o Acácio ia matar ali. Eu deixei só o mingau, meu amigo. E o Acácio, o segurança, meu irmão. Não matasse ali, aí não tem condição, não. Aí eu ia ser demitido. Aí ia ser demitido, mano. Deu dois tiros, um aí já virou, deu capa no outro, aí já virou botando três no outro. É isso, mano. Porra. Tem que trabalhar. Vocês gostaram? Dê uma nota aí pra jogada do Acácio, então, mano. Vocês aí que estão falando aí. Contratou pra isso, né, Motoca? É, pra contratar o homem, tá o homem da bala. MP53 aqui, pra quem gosta, hein? É tu, Pacheco, que joga de MP53? Soltei moeda na loja. Já falei. Soltei moeda na loja, mano. Se eles não pegou, eu vou bater em todo mundo. Ih. Vai bater pra mim, mano. Que onda é essa, meu irmão? Esses caras são meio escranzinados, mano. Esses caras assim é só teste, mas às vezes eu acho que não é só teste não, viu, meu irmão? Esses caras são meio desbaratinados. Tem chip aí, Acácio? E essas brincadeiras dos caras, família? Vocês acham que é só teste ou... vocês acham que lá no fundo tem alguma coisa, mano? No fundo. Mano, eu tenho uma empunhadora 2, uma coronha 3, um... uma... bora, pom, pom. É, mano, será que lá no fundo tem alguma coisa deles, mano? Pega aqui, ó. Pega nada, mano. Não. MP5 atributado aqui, viu, Vitinho? Página. Tô de mag, de mag. Tem a indigista, seguiu a página. Também na mag 7. Yeah, mas tá. Vou dropar aqui, ó, na lojinha, mano. Moeda. E aí, de boa? Bora. Então, é bodera. É verdade, não é só teste não, tropa. Ih, que onda é essa, meu irmão? Bora. Não, tô de boa já. Quero só atrás de dar bala nos caras, mano. Quero tiro, porrada e bomba. Quero já pular botando, plau. Calma, Cass. Tá muito na frente da Cass. A caça não gasta os ganchos assim não, a caça. Dá até uma raiva ver tu gastando gancho assim e depois tu fica atrás de gancho, mano. Bora. A WM onde, mano? A WM onde? Eduardo Chaos Rodrigues seguiu a página. Calma aí, tropa. Eu esqueci meu pistola de gancho aqui, mano. Ah, rapaz, a gente veio numa rota diferente pra bater os caras, a gente não abate ninguém e ainda tem 20 caras vivos só. Tá de brincadeira, mano. Putz, grilos. Tá de palhaçada. Mano, primeira safe, 20 vivos, isso aqui é ranqueado, é, mano? Toda vez que esse mapa é assim, bicho. Toda vez nesse mapa é assim. Caiu um cara aqui agora, hein? Essas casinhas verdes aqui. Vou pegar um carro e vou aí com vocês, mano. Tá. Pão, pão. Tá de balbal não, beleza, mano. Acho que tem cara aqui, tem impressão, mano. Tem impressão que teve um cara passando ali de paraquedas. Foi bem na hora que salvaram um. Eu vou te ferrar, porque eu sou insano. Cheirada Antoine Tchumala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 m
Marcaram o Vitinho, já pega a WM ali, Pacheco. Já vamos marcar ele subindo. Deixei M14 por 3 aí. Eu vou pegar agora, Pacheco, vou dar só peito. Sumiu, saudades. Pacheco tá aqui. Não. Eu vou dar só peito, meu amigo, agora. Vai, sobe aí, rapadura. Tu não é homem. Aqui na frente, aqui também. Salvando ou salvaram? Salvando, bora, salve, bora, bora. Salve. Esse cavão, deixa eu ver. Dá pra gente chegar, ainda não? Deitou? Três caras pra nenhum. E o Jota matou um, mano. Quando ele matou, parou de salvar. Tem um amigo bolado ali, viu? Por cima do muro. Tem, em cima da casa. Desceu pra esquerda. O outro recuou pro muro. Voltou. Recuou pro muro de novo. Na direitinha ali tem, ó, no gel. Ah, tem cara no gel também. E tem um na esquerda de vocês já, hein? Passou pra casa, marquei. Marcou o outro. É isso, meu Deus do céu. 160 no marcado. Só que ela bala sou eu, é? 163. Dois dentro da casa, nem cuidado aí, mano. E o pintando com o manchinho na mão. Calma, calma, morre não. Isso. Vai embora, Pacheco. Ganchinho, filho da miséria. Entenderam, Pacheco? Eu pensei que o ganchinho tava na mão. E eu fui cair no chão. Que merda, tropa. Que bobeira aí, hein, mano. Para no navio mesmo, você pá, viu? Entendeu, mano, Vitinho? Pensei que o ganchinho tava na mão, tava assim. Sem ir ou não. Boa noite, irmão. Boa noite, Wesley. Acho que o Rush foi errado, né, mano? Valeu, Adriana! O que é que vocês acham que foi o erro aí, tropa? Eu vacilei ali, motor, que eu pulei pensando que tava o ganchinho na mão, tava com a arma. Não, eu... Eu troquei pra pular e não foi a tempo, tá ligado? Eu deveria ter esperado a call também, mano. Foi muito bom da minha parte, não. Tem rolaginha roxa aqui onde eu tô. Vacilo, mano. Acho que não lutearam por aqui não, viu, rapaziada? Seguiu a página. Beleza. Você viu, Roger? Vacilo que eu dei, mano. E o Rush foi errado, sabia também, mano? Foi mesmo. Foi dois por cima da casa e um por lá. Não, eu tava atacando granada. Daí eu peguei a 12 na mão, aí eu troquei pra pegar a pistolinha, não pegou. Não, eu errei, mano. Na frente do cara. Vocês são o único que sai correndo? É claro, mano, porque a gente é insano, a gente não tem medo de trocar bala não, tropa. Os outros tem aí... Eu vou esperar um vacilo pra tocar tiro não, meu amigo. Aqui a gente viu os caras da bala, tá ligado? Aqui não tem essa não, tem não. Aqui a gente não tem essa não, tropinha. Aqui o time aqui é de jogador que quer dar bala. Aí eu vou esperar deitar um, ele levar a costa pra eu ruxar, não. Aqui, meu amigo, vacilou. Vou esperar fechar safe. Que nem os caras falam. Só. É. Tem cara aqui. Ó, o cara à esquerda aí, ó. Fica na F. Já voltei, bicho. Dei dois capas em alguém ali. Os caras já estão puxando aí, viu, Gacá? Já mete o pé aí. Ah, não vai não! Ai, já tá aqui. Tô sem nada ainda, mano. Tô indo ali na lojinha roxa pra comprar um gelinho, que eu tô sem gelo. Já dei um daninho nesse daí. Tô sem nada, mano. Eu também. Parece que é o magão aqui, mano. Vem no magão e o magão se prende. Fica assim, o motivo. Ixi. Dá o loot, vai. Pulou. Ah, vai se fuder, mano. Que merda, tropa. Vai se ferrar, mano. Tu consegue sair, bebê? Boa, pega a moeda dele. Tem moeda?
Deixa eu ver, tô pegando kit também. Tem 500, mano. Pronto, já salva um, mano. Tava na direita. Caraca, mano, que merda. Vacilou, tomou, você viu, mano? Eu vacilei. Não, eu vacilei, mano, porque eu era pra ter dado bala nos caras, tá ligado? Tipo assim, eu era pra ter matado esse cara parado. Parado, eu tenho que dar 3 capas, eu dei 1 capa, mano. Porra, que senso falei dessa, mano? Tem matado. Tem cara marcando você já, viu, Pachequinho? Travado duraço, mano. Devia ter rushado mais rápido, Gil. É isso que você queria dizer pra mim. Tá atrás do muro, ele tomou bala de cima da casa. Tem um cara em cima da casa mirando ele, tem um rushando nele, o magão rushando nele, eu acho. Ah, vai se fuder, mano. Que é isso, mano? Eu passei em cima do loot, peguei tudo que é loot, mano. Não peguei a arma, porra. Peguei capacete, colete e kit e não peguei a arma, mano. Jonas, que merda, mano. Foi mal, tropa. Tiltei, mano. Era só na cabeça, assim, mano. Não, e eu dei agora, mano. Que é azar, mano. É azar, Carol, tropa. Tá ligado? Quando é azar, mano. Viu lá no time do Magão, tem dois usando o teu personagem, Motoko. Meu personagem é bom, porra, tô falando. Teu personagem é bom, mano. Cadê a mora? Bom, mau, mau. Não, coleta automática de arma não, Fê, é ruim demais, mano. 3 partidas vacilando? Mano, você acha que foi vacilo meu essa aqui, Aladim? Alguém tinha que ruxar, né, mano? Mas aí eu só não vi a cal que tinha 2 dentro da casa. Pensei que era só 1. Mas eu tô me divertindo, mano. Que nem os caras falaram que eu vacilei. Mas tipo, eu dei 160 na granada nenhum e dei mais 100 no outro. Deveria ter ruxado rápido, time. Não, mas é isso que eu tô falando. Tá demorando muito pra ruxar. Parece que, tipo, se o... Tá bom, se você ruxa por cima, ou não tem oportunidade, vou te dar de dano, tinha que ter andado embaixo, não vai. Então, deveria ter ruxado rápido, tá pensando muito. Se eu tô passando a cal que eu já dei 163 em um, já dei 100 no outro, tem que ruxar já. No marcado, todo mundo tá de moco, mano, não tem desculpa. É só no caso de não marcar mesmo. Ó, se liga, dei 160. Não é, tropinha, eu tô me divertindo, mano, então é... Tá... Eita. Eu tô me divertindo, tropinha. E faz tempo que eu não me divirto jogando X-treino, tá ligado? Então tá, Mac, maninha. Vamos melhorar. E na próxima a gente desbaratina mais. Calma o coração. Eita, o elo aí. Hoje o elo, meu amigo, tá só apanhando aí, viu? Hoje tá difícil pro amigo, viu? Yeah. Joga da WM? Não, vai dar certo. A gente vai dar um buiazinho ainda, mano. Pelo menos um, a gente sempre dá um buiazinho. Nem se preocupa. Bora. 3 últimos é nossa, bora. Vou relogar, mano. Vou dar uma relogadinha. Nem se preocupa que é tudo nosso e nada deles, tá ligado? Agora vamos cair junto lá na mil. Dá na cara dos botecos que vai querer. Vamos dar na cara desses botecos, mano. Bora. Bora 10ão de novo, Motoka. Bora, Lirmar. Galera, tem pix aí pra mim não? Deixa eu ver. Valeu pelos R$2, Augusto. Tropinha, todo mundo que tá na live, faz a boa. Tá assistindo a live do Motoka. Tá assistindo a live do Motoka, aperta nessas estrelas aqui, ó. Se aparecer resgatar de graça, manda pra nós, ajuda o homem aí, na moral.
Mas é boa. Valeu, galera de Santa Catarina. Caçador, Ricardo só os brabos. Ricardo Costa seguiu a página. Bandana. Yeah. Eu tô com um pouquinho de calor. Não é calor, não. Acho que é... Quando você tá suando assim, é porque o corpo tá se recuperando, né, mano? O processo de cicatrização do corpo, né? Você tá melhorando. Ó o cabelinho na régua aí, tropinho, ó. Obrigado. Valeu, Kaique, Marcele, Jonathan, Wilk, Carlos Lelin, Jailson e Natasha. Tamo junto. Tá pra galera de Feira de Santana. Conheço demais. Joãozinho da padaria, matou em nós ali. Aí não tem condição, não. Sendo carregado aí, não tem. Que toma, né? O quê? Que cabe, mano? Perguntar lá. Você tá achando que é a última queda, mano? Oi, Chico, cadê você, irmão? Mas não é? Não, nós no slot 2. Ah, tá, mano. Tá olhando lá 3. Ele saiu e não entrou na sala. E depois ele quer chorar com os outros. Não, start, Magão. Porque... Enzo Fernando lá, seguiu a página. Aí não tem nada. Condição. Ei, mas vocês vão deixar outro time ganhar hoje ou tá difícil aí, mano? Oi. Vocês vão deixar. Ganhar, quer ganhar? Vocês vão deixar os amigos criar conteúdo também ou é só vocês mesmo que faz live? Não. Você começa com um cara tal de rei delas aqui no nosso slot. Porra. Ah, não. Sacanagem, bicho. Você sai, multa, não fala nada. Foi mal, fui relogar, pô. Me chama aí. Pum. Já começou, ué. Começou como, mano? Começar sem eu, fecha essa bagaça aqui, mano. Falando. Bora, motoca. Meu parceiro, o bagulho tá doido, mano. Mano, vocês não querem deixar ninguém fazer conteúdo, não? Só quem cria vocês hoje, é? É verdade. Porra, os amigos precisam ganhar o pirão também, meu irmão. Ei, mas vou falar, graças a Deus, hoje deu uma melhoradinha de novo já, mano. Graças a Deus. Tá linda, mano. Graças a Deus, mano. Aí amanhã, quando eu voltar a fazer duas lives, vai melhorar. Porque o Face tá acostumado comigo com duas lives, eu acho, mano. Aham. Vocês não vão não fazer live de manhã ou vocês só começam de tarde? Eu tava querendo, mano, puxar uma livezinha de manhã, velho. Tá acho que vou fazer, mas acho que vou fazer de outro jogo. Tipo, ah, Valorante. Não. Aí você é. Faça não. É, tá aí. Faça um Fortnite, tá ligado? Lavar aqui não, é. Mano, o alcance do Jax voltou assim, sabia? Fazendo o que? Valorante? Não, realmente, outro jogo ok, mas Valorante é dureza, mano, aqui. Não sei, talvez é. O Fortnite tá legalzinho, viu? Eu vou lá, valeu, meu povo. Valeu, Motoca, valeu, meu lindão. Bora. Tô lindo, mano. Verdade, mano. Tem não ali. Sua batalha, seu estilo. Que onda é essa, Almeida? Sua esposa subir um negócio desse, você vai dormir no sofá. Sai na área azul, mano, bora, vou sair. Ah, já era. Ah, dá até? Dá certo? Pode ser, vocês se mandam. Eu acho que é melhor, mano. É melhor jogar um Sidney Magal, eu ia dizer, ó, que onda é, né? É melhor jogar um Fortnite, mano. Bora, Motoboy. Bora, Motoboy original. Jogar Fortnite, vamos jogar. Vou fazer um Free Fire. Que é fácil, motoboy. Não, assim, eu vou dar uma organizada no meu tempo, bicho. Vou dar uma organizada. Esse ano preciso me dar uma organizadazinha legal. Heading to supply point. Vai dar certo, mano. Esse ano, 2021 foi um ano muito abençoado pra mim. 2022 também. Agora vamos trabalhar, se planejar pra 2023 continuar na pegada, né, maninho? Papai do céu, tropa, abençoe o 2023 de todos vocês aí, mano. Eu sei que o ano não acabou, mas eu já quero desejar aí pra vocês, mano, um ano maravilhoso. Tem um cara comigo aqui na casa L. Casa L? Tá, tô indo já. Mano, eu ia falar que eu tava pronto, só falta uma... Pra mim falta é tudo, mano. Eu vou ajudar um amigo ali. Eu tô de capacete agora, tô aí. Não é nada, não tem nada. Vamos aqui ajudar o Acácio, mano? Eu tenho um. Deitei um parado. Mais aí? Tá onde o outro, Cassi? O outro tá onde, Cassi? Uhum. Tinha dois? Tá chegando, na cerca. Cerca esquerda ou direita? Na de esquerda, né? Mano,
marinha. Um Psy em Coreia, são dois, pra casa. Relaxa. Um Psy em Coreia não dá não. Pronto, boa. Pô, ainda bem, Zezinho da padaria tá dando buia pra nós. Valeu. Aqui pra nós, mano. Misericórdia. Saindo de Cristo tem poder. Tira essa ump da minha mão. Sai! Pegaram... Cadê minha escala aqui? Pô, eu quero nem saber, mano. Vou jogar de... Caralho, vocês têm moeda aí pra me dar, mano? Vou jogar de escala. Ah, meu irmão, pra vocês também, mano. Não, tropinha, esses últimos anos tive... Graças a Deus, muita coisa boa aconteceu na minha vida, mano. Vou matar qual é comprar, hein? Comprei já, meu gelinho. Bora, Zona Azul. Bora. Eu só preciso de 30 balas de AR, porque eu tô sem. Ei, balinha de AR. Ei, pera aí, não, vou ver se eu pego nos loot. Tem cara aqui comigo? Tá. Tu foi de lançador? Posso ir de lançador do mesmo jeito, Cássio? Pode. Pode tirar? Pode deitar? Não, relaxa, tá chegando agora. Ó, deitar, se for deitar, vai. Ah, já era. Agora ele correu lá pra casa, né? Mas tu ia deitar? Ele tá correndo reto. Reto é difícil você deitar, cara. Chegando aqui pela direita, tem alguém comigo? Tenho. Eu vou de lançador. Vou cair lá em cima da casa. Tá. É o mesmo, rapaz, era melhor ter subido a escada, não, Cassi? Eu, parceiro, alô, debugou aí, foi? Se lançou pra cemitério. A casa é insana, eu vou pra cima da casa. Aí ele foi pra cima, de rapaz, só subir aí, bicho. Subindo também dava certo, meu. Preciso de uma 12 nova, se alguém achar. Vou em cima do telhado aqui pra ver. Tá solo, lembra disso, cara. Lançou o BS, aham. Uhum. Ih, o time do Magão e o time do Elo estão trocando lá então, hein, ó. Magão deu na cara do Jota, mano, vamos pra lá, bora. Tô com 5 gelo e um sonho, vamos? Vamos ou não vamos? Cadê o Vitinho? Vitinho, Vitinho, bora, Vitinho. Vou pegar a marra de só, mano. Yeah, os caras é barulheta. Magão, como você tá maluidão? Cadê, mano? Vamos embora. Já estou lá. Eu tô de espadoso aqui, mano. Já mataram o cara em cima do negócio. Deve ter morto. Se lançaram pra cá, se lançou pra cá, se lançou pra cá, se lançou pra cá. Tá na caselha, tá na caselha. Pra onde? Caselha da esquerda. Ali. Tá. Eu vi só dois, mano. Eu vi dois. Tô levando o tiro. Ah, mano! Que merda, bicho! Um tiro aqui, ele tomou na cara, pô. Achei que tá curando um aberto ele. Curou um agora. Botou um gelo. Tá aqui ele, tá aqui atrás. Atrás do gelo. Ó, oh, ô time, vamos jogar junto, mano. Jogar junto, cai mano. Muro. Todo mundo vai cair um por um. Finalizando. Ficou todo mundo separado. Exato, mano. Por que tá jogando? Eu tô há tanto tempo chamando pra gente jogar junto, mano. Porra, tá de sacanagem, mano. Eu tô desde lá da cerquinha dizendo pra gente juntar, mano. Ainda voltei pra ajudar você. É, tem que jogar separado não, tropa. Não treme não, mano. Qual foi? Mas eu te dei sats ali ou não contou? Fala, seu contou, lixo. Não. Ah. Porra. Porra, cara, você tá tremendo, porra? Tremendo. Você é tomei... jogador de 4x4, Cássio. Tomei. Valeu, Leandro. Valeu, Davidson. Valeu, Diego. Maravilhoso. Valeu, Thiago. Que fez tá lindão. Cortei o cabelo, mano. É, tropa. Desse jeito não vai dar não, mano. Infelizmente. Desse jeito vai dar não, tropinha. A moral, tropa. Porra. Existe isso não, mano. Jogar assim não existe nunca, mano.
Um de um lado, outro lá nas das casas L, outro lá em observatório. Não, mas eu voei porque vocês falaram que ia pra lá. Peguei informação e eu voltei. Eu falei, tô pegando bem minha barret, mano. Ah, mano. Às vezes também tem que dar uma segurada, pô, se o time tá longe. Ah, isso tá certo, mano. Essa cara, é a última? Lançou, falta duas. Lado, daí não, não eu tá certo, ainda. Tá ligado? Só que quando o time tá longe aí, tipo, a casa foi lá pra frente. Aí tu foi mais pra frente. Eu voltei pra pegar a Barret. Eu fui, tava correndo atrás do Acácio, pô. Então, eu tava chegando ali atrás também. Eu levei tiro da casa. Pode, troca. Se a gente, assim, a gente jogar assim, a gente não vai ganhar nunca isso aqui, mano. Vai ser o Eterno, vai ser o Eterno terceiro lugar. Tá ligado? Vai ser o Eterno terceiro lugar, mano. Porque a gente tem dia que joga todo mundo certinho, juntinho, não desgruda por nada. Aí joga um dia bonzinho, aí depois, no outro dia, já começa assim. Todo mundo, um vai muito na frente, é o outro quer pegar uma flanqueada. Não vai, mano. Enquanto o time não começar a jogar o consistente, isso aqui não, a gente não ganha nunca, não. Tem que ser consistente. Luteou em tantos minutos, se for avançar, só avança se for todo mundo. Isso aí, pô. É, era. Eu falei, pô, vocês falaram, vamos lá pro BS, falou, tá, só vou voltar pra pegar a barra. Acabou hoje? Foi tempo de eu voltar, bota duas. Pegar a barra, levar tiro, deitar da esquerda e juntar com vocês. Só que aí o Cassino tava lá, fui levar tiro. E o Vitinho tava na casa mesmo, porque todo mundo tá no barra. E eu nem rushei não, família. O cara é o magão que me viu e rushou em mim. Eu falei, não, difícil, mano. Eu fico indignado, tropa. Eu não gosto de morrer todo mundo separado assim. Se morre todo mundo no 4v4, eu não falo nada. Mas morrer todo mundo separado, eu fico doente, mano. Eu fico pra morrer, de verdade, entendeu? Eu fico pra morrer. Galera, 20 likes pra 1.200, ajuda nós. Fala, Marilda, tamo junto. Como assim, Mauro? Valeu, Michel, valeu, Emerson, valeu, Débora, obrigado pelo like. Mas não, tropa, eu fico indignado, mano. Pô, ninguém gosta de estar lá, não, principalmente quem assiste a live. Nossa, ficar telando é horrível demais, mano. Né, Renata? Você viu? Não, não tinha recurso pra isso não, Renato. E o Magão... E o Magão, ele levou um tiro na cara, né? Eu pensei que o Magão, ele ia morrer, mas o meu tiro na cara não contou. Quem é que sobreviveu um tiro na cara de espada 12, tá ligado? É, mano, toca telador, pode crer, mano. Até lá é feio demais, tropa. Não é não, Cauê, é feio, pô. Até quem assiste a live fica chateado, o negócio ficar telando, mano. É péssimo pra live, troca. Aí, aí. E não vai, não! Eita, motoca insano. Tropa, eu acho que amanhã não vai ter X-treino, tá, rapaziada? Então o que é que a gente vai fazer amanhã, mano? Amanhã a gente vai jogar uma ranqueadinha todo mundo junto, mano. É... Vou abrir código de equipe. Aí vai ser assim. Ranqueada segunda, quarta e sexta. Eu vou ajudar sempre alguém a pegar mestre. Se o Bypass não tiver dando ban, eu vou começar a pegar mestre na conta de vocês.
E terça, quinta e domingo vai ter X-treino. X-treino não vai ser todo dia mais não. Vai ser 3 dias só. Tá aqui é do Magão de novo, tropinha. Eita, o rapadão matou o Bel, ó. Será que eu ziquei o time do Magão, mano? Ontem tu tava meio ficando ontem, ô motor. Era? Aí o Gui tava usando aquele personagem do Gilo. É porque na regra lá no, na descrição do grupo, tá ligado? Não tá, mano. E quem tá usando? O Bu tava usando. Tava um cara lá na... Até lá no grupo ainda. Deitaram o Magno. Deitou o Bel. Deitou o Ceará. Eita, esse aqui é o time do Magão. E o dedo, meu, botou a bandicada do crango, né? Sabe? Aí tem embora, Magão. Deixa outra pessoa dar buia hoje, mano. Tá dando buia demais já. Tá dando buia demais, menino. Não tem condição, não. Acho que foi a primeira partida hoje, não foi, Matar, que a gente deu esse mano, né? Não, mano, a gente desde da primeira partida a gente tá jogando meio separado mesmo. Não, pô. Tá, pô, aquela, até aquela que a gente fez do Magon 4v4, eu tava longeão ainda, tá ligado? Qual? Aquela lá que o Vitinho deitou 2 na granada. Ah. Se eu tivesse perto, pô, a gente teria ver ali, porque o Vitinho deitou 2, eu tinha chegado e finalizado com ele. A lá de Kalahari a gente tava longe também. Não, Kalahari qual? A passada que a gente jogou. A primeira vez que a gente morreu. Não, ali o erro não foi. O erro não foi tão longe. O erro foi no estar em cima ou embaixo. Mas tava todo mundo na mesma coisa. Não, tava não, pô. Tava, pô, todo mundo. Não, tava não, pô. Eu fui. Você tava lá atrás, aí o Vitinho tava. Eu acho que o Vitinho tava comigo na esquerda, o Acácio já tava lá em cima da casa. Então, mas... Eita, ganharam. Pô, mano, a gente tem que dar pelo menos um buia, né? Porque, porra, o Bulo chegou hoje e deu buia. A gente não deu buia ainda, é uma vergonha, mano. Não tem condição, não. Ó, eu sabia que tinha contado o sato do Magão, mentiroso da porra, doido. Aí, ó. 194 de dano, sabia. Não tem condição, não, desse sato não ter contado. Valeu, Cauã, maravilhoso! Bora. Bora. Galera, quero todo mundo que tá na live, mano, fazendo a boa. Todo mundo que tá assistindo a live do Motoboy original... Vai apertar aqui nesse botão de estrelas e aparecer a opção resgatar de graça. Não custa nada. Manda pra nós, César. Boa. É verdade, Antônio. É verdade. Então você quer me calar. Bora, tropinha. Mas vamos dar nenhuma. Vamos embora. Diego de Oliveira seguiu a página. Vem aí. Motoboy que você é lindão. Que eu cortei o cabelo. Saiu algum banho hoje? Ainda não, mano. Hoje não saiu nada, meu amigo. Hoje... Eu ia sair, foi só carga extra no peito, meu irmão. Valeu, Denis. Clicou, ganhou 25 estrelinhas. Você é o cara. Hoje não saiu, foi nada. Só lapada na bunda, mano. Só pau. Receba. Valeu, Tailão. Valeu, Donato. Valeu, Eduardo. Magão disse que você ia ficar bolado, que ele me esfarpou. Aí nada. O Magão já levou tanto na cara do Motoca, minha tropa. Isso aí ele tá só... descontando na conta dele já, mano. Mas vou te falar, tarde de espadoso e quase matei, mano. Ele disse que não contou o capa, mas contou sim, que eu vi aqui no dano. Valeu, Tolói, valeu pelas estrelas. Minha mão tá com cheiro de limão. Hoje eu, pra jantar, eu e a Estezinha, a gente cozinhou, rapaziada. Eu fiz o macarrão na mão, tá ligado? Macarrão artesanal mesmo. Fiz a massa de macarrão, a gente fez o macarrão com molho branco. E que? Como é que é o nome daquele molho, amor? Macarrão com molho branco e frango. Fala, mano, olha isso. Com massa. Bora. Yes. Fala, bora. Não tem condição, não. Gosto de limão, não? Mano, eu gosto de um fígado acebolado. Eu ia comprar fígado. Eu queria fígado de boi.
Aí eu fui comprar o fígado, aí... Eu disse, não, não é de boi, não, é de galinha. Mas, na verdade, é o fígado de boi que eu gosto, mano. É, Magão tirando onda. Ora, fígado de boi. Vocês gostam de fígado cebolado, rapadura? Fala pra nós aí, tropa. Salve, Alexandre. Já sim, Leonai. Mudou a tela? Porque essa tela me dá um pouquinho mais de recurso, tá ligado? Já te disse que não joga mais no X-Treino? É verdade. Yeah. Acredito que o Jota não vai mais jogar mesmo. Nada, Diego, normal, mano. Deu um peito, cabo, depois deu capa. Falta quantas quedas só essa, mano? A peludo tá só na ranking. Só duas quedas, solta. Só duas quedas. Não, é bom, Estazinha. Fígado é bom. Bifa cebolado, fígado cebolado é bom demais. Um fígado acebolado com um arrozinho bem soltinho e um feijão. Um feijão com caldo grosso e uma farofinha de bacon. Bom demais. Amanhã eu vou cozinhar a tropinha pra semana toda, mano. Tu sabe cozinhar, Pacheco? O gato tá aí. Depende do que, mano. Eu vou, amanhã eu vou cozinhar, mano. Arroz, feijão, frango e carne. E congelar pra semana toda. Arroz, feijão e carne eu sei fazer. Frango eu não sei não. Mano, eu vou até olhar aqui como moer carne. Deixa aí, tropa. Carne em casa. Um bifezinho temperado é gostoso, velho. Bifinho. Bora pra cima, filho do Bill. Bora, filho do Bill. Feijão de arrozinho. Ah, dá pra moer carne no liquidificador, né, mano? Dá? Ah. Ah, então vou. Motoboy, final da lojinha assim, então. Maninho, mano. Galera, alguém sabe fazer carne moída aí, tropinha? Na moral, mano, assim, sem ter moedor, que eu não tenho moedor não, mano. Alguém manja aí, minha tropa, ou não? Tu não pede pra moer no mercado? Ele deu um peito também, Diego. Lá não tinha não, mano, pra moer, você acredita? Vai na sua, cara, dois ferrão. Os caras tá falando aqui na live que o Melo falou que o Enzo vai voltar amanhã. É? Não sei. Não, amanhã não, lá. Dá pra fazer no liquidificador mesmo, tropa? Dá pra fazer mesmo, Gabriel? Ou é troll? Bora. Eita, uma doguinha pelão! Bora, a área azul é boa. Ficou meio triste? Por que, mano? Ele ficou triste, Magão. Tem triturador aí ou... Eu não, mano. Mas um amigo disse aqui que dá pra... É para de Brasil. Não, vamos lá pra... Não, vamos pra um sap nem. Tem que pegar o luto melhor. O papai tá também na régua. É. Tá ligado, é o motoca, a lenda. Ele é o melhor do mundo. Não, mano, quero trocar meu carro não, eu gosto dele, bicho. Eu nem queria comprar ele, mas acabei me apegando. Apaixonei. Gostei, é bom demais você sair de casa, de boa, sem negócio de ficar esperando o Uber, tá ligado? Antigamente você pedia um Uber rápido e ele tava na sua porta, agora você é uma humilhação pra pegar um carro, mano. Carmoída, assim, o Assen é bom, né, mano? Eu tenho o patinho, eu comprei o patinho porque não é tão gordo. O Assen já é mais gorduroso, né, mano? Outra barreta aqui também. Tem outra barreta aqui. Disseram que outra carne boa pra fazer carne moída é ponta de costela, um negócio assim. Outra barreta aqui. Outra barreta aqui. Yeah. Salve, Max, maravilhoso. Xingou ele, o Jota. Eu que tô pagando pra falar na galera. Bem forte. Nossa, tropa. Eu não tô entendendo não, mano. Tô muito bom. Droga nossa. Cadê a marca, motoboy?
Tem lá embaixo, mano. Nem que eu cheguei, eu vi a barra. Okay. Não segue, né? Não, juntar não, Trobe. Calma que a gente chegou agora aqui. Já tá pedindo pra juntar. É, aí. Calma. Não emociona, não. Pelo amor de Deus, a gente nem luteou ainda. Relaxa. Vou ali pra abrir essa... Aí eu vou, mano. Vou fazendo liquidificador amanhã. Fazer uma carnezinha moída. Perguntar a Estezinha como é que ela faz. Não sei, mano. Não sei se o Estezinha hoje errou a mão, Tropinha. Mas hoje o frango dela tá... Ela disse que tava bom de sal, mano. Ela disse que tava bom de sal, meu irmão. Não senti gosto de nada. Ei, amor, tava bom ou não tava de sal? É? Ela vai responder. Ponta de costela, pois é. Estezinha tá desbaratinada ali, mano. Alô, Estezinha? Amor? Mano, tô sem capacete, mano. Olha aí no chat aí, militando aí. Yeah. Não tem condição não, mano. Aí não tem condição. Rapaz, não achei lança, mano. Eu pensei que ia achar lança. Quantas horas de live? 6 horas por dia, tropinha. Batendo olhando, sim. É, sim, tropinha. Eu vou ver uns temperos aí pra temperar a carne moída bem, tá ligado, mano? E é isso, tropinha. Foi o book que caiu em Brasília. O Jota vai jogar, não? Vai! Brasília, minha pressão é boa, Esther. Minha pressão é boa, não, né? Assim, ela é boa, é baixa. A minha pressão normal é 10 por 7. E a de vocês, rapaziada? Qual a pressão normal de vocês, mano? A minha é 10 por 7. Já é assim, o povo disse que é baixa. Peguei. E já pra mim é normal. Entendendo? Pra mim, 10 por 7 tá ótimo. Pressão do 10 por 7. É, minha pressão, a minha normal é 10 por 7, mano. 9 por 6. Clima tenso na live do Jota? Sério, mano? Por quê? Sério que eles estão brigando, mano? Pensei que era caô. Mas estão brigando por causa desse rapazinho. Por que, Ana? Que resposta que eu dei que não foi legal, que você não gostou? Vai, entrou aí. Vinicede, cuidado que estamos em live. Pelo amor de Deus. Ah, tá ligadinho, né, Batista? Eu não falo elas, né? É, meu parceiro, mas vou pegar a missão aqui já, mano. Vamos pro Brasília. Bora, meu parceiro, aqui, ó. Já vem com a motoca aqui pra tirar também, ó. Tira, você quer roubar minha missãozinha. O negócio tá feio, tá sério mesmo, mano? Vai vendo o que é que tá acontecendo lá e diz aqui pra mim, mano. Tá. Não. Bora aqui, ó. Falei que ia roubar meu negócio. Ladrão. Ih, esse é ladrão. Vixe, Maria. Galera, vamos juntar. Tá na hora de juntar, tropa. Bora. Família, quanto gelo vocês têm? Eu tô com 6. Com 4. 5. Cara, com você? Tô com 12, mano. Não. Tô com 12. Pra cá, vem pra cá, mano. Dropa aí, mano. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E rapaz, eu não ganhei nada não, é? E vendeu tudo pro Vitinho e eu não ganhei nada não, é? Dá pra mim aí, Vitinho, dá pra mim aí, Vitinho. Ih, o acaso pegou. Dá aí pra mim, Vitinho. Soltei. Aqui, ó. Tô com 7 agora. 6. 8. Ah, tá bom, tô com 6. Vambora então. Dropar uma pra casa mesmo. Já. Olha, tropa, cantar a música pro motoca. Mas vai em direção ao Brasília, mano. Já vai em direção ao Brasília. Ele não vai, não! Bora. Ah, tropinha, sei lá, mano. Essa galera que você resolve, nem me meto, sabe, tropinha? Tô 3-3, e vocês? Eu tô 3-3 também. Opa, então vocês são justos. Muito obrigado, obrigado! Pô, não era pra salvar ninguém, mano. Tá bom, exato. Não.
tenho 1.500. Falar em jogar desfalcado é até uma brincadeira, porque é a primeira semana, a gente começou agora com o Vitinho, mas a gente passou sempre e jogou com um a menos, tá ligado? Assim, um a menos não, um diferente. Um diferente cada dia ainda. Exatamente. A gente, mano, assim, a gente cozinha o que tem. Se a gente tem um ovo, a gente não vai cozinhar a salsicha, entendeu, mano? Tem que cozinhar o ovo, entendeu? Não existe isso não, você tem que trabalhar com o que tem, mano. Se só tem o isso aí, é isso, mano. Eu não vou ficar xingando porque eu sei, sabe que eu não sou disso, né? Eu xingo meu time quando joga separado, não é? Carlos Lene seguiu a página. Eu não gosto de clima chato não, mano. Tem um loja. Dois loja. Vamos parar pra combar? Já deita então, se der. Não, tá. Vou deitar agora. Deitei. Tá, tem outro aqui, ó. Deitei outro. Finalizando. Cadê o outro? Tem na casa rosa. Vem comigo um. Tá aqui com o... Tá comigo, tem uma casa rosa. Subindo. Perto da pedra. Tá vindo aqui no leite. Deitou ou caiu? Caiu ele. Balbó e carapina aqui no loot, né, cara? Não tem condição não. Aí não dá. É fogo, mano. Eu entendo demais. Alguém botou mina? Eu. Todo mundo botando mina. Eita, aí o Acacis botou! Que onda é essa, meu? Essa teste. Me dê aí, granada. Eu quero. Tô com 19 gel. Eu tô com 7, mano. Quero só mais uns 3 pra ficar com 10. Vou pegar só 3. Tô com 5. O que você tá aí, mano? Se quiser dar. Ele já deu aí, já. Pão, pão. Peguei. 8, com 12. Tem cara no predão. Tem cara no predão. Já tô correndo pra ver se ele não me vê, mano. Mira lá no predão. Alguém pode mirar no predão? Eu vou mirar. Tá tendo uma toca. Fala comigo. A correr, corra não, menino, vem cá, venha! Bora, rapaziada! Tá salvando. Tava lá no fundo lá. E o cara que tava aqui? Vai ficar indo atrás dele mesmo? Não é melhor atravessar aqui não? Não, sei que passa. Trocação direita. Marque pra mim no drone, no negócio. Vai na tirolesa. Pronto, então vamos lá pra tirolesa, mano. Vamos atravessar bolado, meu amigo. Vai, a caça, sua lenda. Consigo derrubar um. Vai, atravessou já, agora eu vou ficar de suporte, mano. Um já subiu. Quase derrubei o dois. Cara na minha direita. Vamos ruxar aqui a casa. Deitei. Tem um aí na esquerda aí, ó. Sou esquerda, viu? Dois vectos. Tem do outro lado do morro aqui, dois, hein? Vectos, mano. Boa, deitaram. Tá finalizando. Relaxa, a gente tem moeda pra salvar, mano. Não, relaxa. Deitei lá no fundo. Tô chegando. Esse aí tu deitou, Cassio? Joga lento, Cassio. Tô chegando agora. Puxou, juntou aqui na caça, amigo. Tá, vem. Dei dois tapas, deitei. Tem mais um aí, atrás do Snoop Mangelo aqui. Mataram? Tá correndo. Loja, mano. Vamos loja primeiro salvar o... Tá correndo loja, tá, mano. Tá indo loja. Ah, não tá indo. Vem aqui comigo. Deitei o daqui.
Para comigo. Vem. Vitor, inala, 5 inalador e soltei 2 que estão aqui. 5 que estão. Beleza. Bora. Eu tô sem gelo. Agora, bora, bora, bora. Soltei 5 aqui. Ei, morri. 3, ai. Ai! Tarará. Bora, já voltei, voltei. Eu curo, não quero só falar não. Ah. Bora. Yeah! Esse é o motoca da Sense. Não é isso, Renata? Bobeira, mano. Aqui é pra dar bala e tá ligado, né? Eu falei ainda, mano. Eu vi a mãozinha, eu falei do aspecto, mano. Pulei botando. Além uma ponte, 3! 2, 1. Calma aí, tropinha. Não joga agora não. Deixa eu aumentar um pouquinho minha senha. Deu quanto naquele marcado lá? Quebra dele, quebra gelo, quebra gelo. Só tô quebrando gelo. Isso. Força o erro dele. Ah, esse cara espapou aqui ainda, mano. Tô tomando a direita da loja, eu acho. Mais de 100 na loja, tem mais de 100 na loja. Adrião Isoski seguiu a página. E tem na loja e tem na árvore atrás da loja, tá? Tem na árvore e tem na loja. 120, Vitor. Deitei. Deitou da loja? Deitei o da árvore. É. Deitei o do... Bora, bora, bora. Aí, sim, mano. Onde, onde, onde? Dois aqui com nós. 120. Tá, tô chegando, tô chegando. Tô atrasado, mas tô chegando. Tem outro. Calma, Vitinho, calma, Vitinho, calma, Vitinho. Precisa não, Luiz, boa. Valeu. Só tem árvore ali pra pegar. Era aqui. Isso, só joga, só joga. Valeu. Já foi, já foi, já foi, já foi, já foi. Embaixo da ponte. Vai jogar, de buenas. Bora que é nosso, pelo menos. Tem que ter o nosso! Tem que ter o buia dos homens, porra. Tem que ter buia do melhor time, mano. Pô, tô sem já. Tô com o dropar aí, ó. Dropei. Manda esse squad pra mim. 120. Tá no gelo aí, ó. Deixa comigo! Deixa tudo pro homem! Deixa tudo pro homem! Deixa tudo pro homem! Deixa como tem que movimentar, mano. Deixa eu dar pra aplicar a movimentação pra cima dele, mano. Cadê? É. Pega aqui, mano. Tô com gelo, tô com gelo, relaxa. Aqui embaixo. Tá negativo. Opa, Rafa, já fiz a movimentação da pela pata pra ele, mano. Vem. Eu vou curar. Eita. Bugou o emulador! Bugou o emulador, mano, bugou. Eita, eita, é um profissional, é? Bugou o emulador, aí tem que ser. E onde é, bora. Tá bom, 16 que o buia. Saiu o buia, mano. Eu disse que o buia ia sair, mano. Eu vou usar os caras ali. Deixa eu usar. Cadê os caras, mano? Tá aqui. E aí, agora é todo mundo com meu personagem, é, Magno? É, motoca, você é doido. Agora todo mundo, meu irmão. E já tem já um... Ô, motoca, o Elo já te xingou muito quando tu matou ele e foi quebrar a cal dele lá, mano? Você quando falou. Ele tava com menos duas pessoas no time? Não, nunca não, bicho. Porra, nós matou eles ali em observatório, mano. Tá xingando até no Whats. Chutou o balde, mano. Quê? Chutou o balde o mesmo? Nunca mais joga o X-treino. Quem falou? O Jota falou que não joga mais nunca, filho. Oxi! Parou. O bagulho tá doido aqui pra mim, mano. O seguidor do Jota tá tudo me esculachando aqui, ó. Vê, ó. Não sei o que, seu comédia, palhaço.
sei o que, pá. Os caras me chamando de palhaço. Rapaz! O que eu acho engraçado, mano, é que, tipo, o Jota já sacando o nós pra caralho, mano. Pra caralho mesmo. Você tá ligado? Quando você era do nosso time, ele, uhum. ele tirava onda com a gente e ainda ficava rindo. Matava a gente e ainda ficava rindo, tá ligado? Aí nós foi lá atrás dele, mano, nesse X-treino todinho, mano. Essa foi a primeira vez que nós foi quebrar a cal deles ali. Viu que eles estavam em trocação, foi lá matar eles, tá ligado? Porque, tipo assim... Fala, Marina Maravilhosa, fala, Gerson, fala, José. Vamos ver a história, troca. Ele sozinho, cai com eles tudo. Aí, às vezes, matava um, matava outro, tá ligado? Porra, e ele tava com o time completo. Aí, rapaz, então, foi um xingamento sério mesmo, né? Porque a galera da live aqui veio toda dizer que o cara tava esculachando tu, Magão. O Jota quer parar de jogar, mas ele não quer parar por isso, não, Magão. Eu sei, mano. Eu tô nem aí, mano. Muito tempo e ele veio botar desculpa numa parada nada a ver. Mano, ele queria uma razão pra sair. Pronto, agora ele tem a razão pra sair, tá agora ligado? Ele tem, mano. Exatamente. Aí, mano. Mas... eles deixaram o Rei Gui e o como é o nome? Eles deixaram o Rei Gui sozinho, mano, sexta-feira. Rei Gui jogou com o aleatório. E a gente matava o Rei Gui na trocação, mano. E o Rei Gui nem falava nada, tá ligado? Teve uma vez que eu até falei pro Bel. É Lucian Henrique, eles marcam. Manda boa, mano. O observatório. Aí nós aquilo! Aí o Bel matou um, matou depois do Joga Fácil. E nisso o Regui tava trocando com o squad da De Calvo aí, tá ligado? Esses caras aí que tava aí ainda agora. E matamos os caras. Aí eu falei, Bel, vai embora daí, mano. Por causa que é o Regui aí, mano. Aí no fim, eu acho que o Bel matou o Regui ainda e não teve nem... Não, mas eu acho que eles estão com o psicológico meio abalado mesmo hoje, porque estão morrendo muito fácil, pô. A gente matou eles muito fácil hoje. E até o Pacheco disse assim, vamos lá na caldeira de homem, deixa os caras jogarem já, os caras já estão morrendo direto hoje. E teve vez que a gente já morreu assim pra eles também, mano, tá ligado? Com um a menos... Eu sou assim, você sabe, quando o cara tá apanhando muito, mano, eu nem vou atrás. É o quê? Esculachou o Escobar, mano. É, filho, eu tô ligado. Porque ele é do nosso time, que ele tá aí ajudando nós, tem base, mano. O cara nem joga com nós, mal fala com o cara, mano. Não é isso, Escobar, coitado. Eu tenho a pena do Escobar, porque ele entrou no time e nós caga pra ele. O cara foi lá pra ajudar, mano. E aí, quando tava ganhando, tava bom. Agora, porque perdeu, tá xingando o cara, mano. Esculachando o cara, velho. É porque aí... Mano, os cara é assim, mano. Tipo, quando eles tão puto... Quando eles estão putos, eles chutam o balde, mano. Chutam o balde pra caralho, tá nem aí. Eles xingam mesmo. E foda-se. Pra não ser um cara aleatório, pra não falar o som na live, chutou o balde pro cara, mano. É, aí não, é isso que não pode, né, mano? Precisava ter chutado o balde pro cara, o cara jogou quantas vezes, tava lá. Sua batalha, seu estilo. Aí, mano, tá ligado? Eu ainda falei, mano, vai dar merda, esse cara vai chorar, a gente vai ser expulso. Se eu tipo até morte, ela vai. A gente tá na resenha, mano. É o X-Train, mano. Os caras é nosso rival, tá ligado? Por mim, amanhã nós já jogamos o X-Train, mano. Mano, acho que se vocês for achar outro X-Train, você fala pra mim que é pra gente botar o time também. A gente pior vai na moral. Tem, mano. Pior que tem, mano. Pois arruma que a gente vai. E eu vou lá, valeu. Valeu. Bora, tropa. Não. A galera disse que vai arrumar um X-Train aí pra nós, tropinha. Mas é, mano, porque o psicológico dos caras já tá abalado, mano, também. Mas ainda bem que a gente não foi, né, Motão? Uhum. Então, na hora eu também pensei, mano. Eu até falei com o Tio, eu tô pensando já pra levar o seu aqui. Esses dias eu levei uns por mim. Vinícius Severo Leite seguiu a página. Boteco. Dois comigo. Calma aí, meu filho. Esse joga pra mim, viu? Joga pra ele. Marquei ali. Esse aí, esse que tem um embaixo de tu, tá, irmão? Deitei aí também, Vitor. Joga pra mim. Ó, tá salvando, Vitor. Tá salvando aqui o Vitor. Aí. Tem, são dois aí. Vitor. Tem um tiro mesmo. Manda uma, tem um na tua direita. Ah, eu entendi. Não, hein? Entendi errado a cal, pra mim direita era atrás da casa, mano. Tem moedinha, Cássio? Boa, Cássio. Aí, ó. Eu acho que não dá pra me salvar. Tá. Se tu clicar em mim, a gente tem 300. Eu tenho 300 moedas também. Já tá em um no meu pé, mano. Embaixo, tem dois embaixo.
Dois times diferentes aí. Não, o Magão tá solo, pô. É só ele e o Magão. Né? É dureza, não sei se beitar um, vocês ficam que nem louco. Ana Ângelo seguiu a página. Fala, deitei dois, tem um salvando, um foi pra direita, então, um foi pra esquerda. Os caras vão lá e cai. Então, você deitou dois, os caras vão lá e cai. Né? Eu só ajudar o Vitinho, me lasquei, mano. Beber água. Galera, deixa o likezão, tropa. Pô, rapaziada, mas é isso, mano. Se ficar nesse negocinho assim, nesse clima, tropinho, eu vou jogar, né? Eu vou ver aí o que é que a gente joga, mano. Fico triste. Eu vou até ver como é que foi o xingamento aí no Magão. O Magão tá meio triste, mano. Claro que pro Magão, o Magão gosta de ser xingado, boy. Se ele ficou triste assim é porque... É, mano. Galera, vamos assistir o comercialzinho aí, na humilda. Já volto, calma aí, mano. Se ele ficou triste assim, tropinha, porque o negócio tá meio desbaratinado, viu, mano? Mas quem xingou ele? Isso foi a galera do lado do elo lá. Bam, bam, bam. Oi? Ah, não, ali, a gente... Eu é som, Gireli seguiu a página. O cara deitou dois. Daí vai... Oi, a casa, então posso botar o nosso nome no X-Train, outro X-Train, né, se for coisar? Pode. A partir de 7 horas, viu? Melhor. Calma, motoca. Tô calmo. Não, tô de boa, tropinha. Eu tô triste porque assim, eu não gosto dessa situação. Já seguiu a página. Sim. Vai da hora. Não, mas tá bom. Essa semana, a primeira semana que a gente joga com time fixo, a gente foi bem, cara. Temos 600 pontos. Não, mas não vai acertar isso aí. É, a gente vai acertar o time, tropa. Tenta ver o lado do elo também. Mano, eu nunca acho assim. Eu não sei, eu não vou opinar muito. Porque eu não vi como é que foi, mas eu acho que é... xingar nunca é a solução, tá ligado, Igor? Eu não sou a favor assim de xingamento, porque às vezes o cara fala coisa demais, tá ligado, tropa? O cara começa a xingar, às vezes se excede e fala o que não deve, tá entendendo, mano? Culpa sua, Renato. Valeu Ismael, valeu Gustavo Baiano, valeu Vinícius, valeu Gui Henrique, maravilhoso. Salve, salve Mariana, como é que você tá, minha amiga? Tudo tranquilo? É assim, é minha visão, né, tropa? Não sei de vocês, mano. Mas eu acho que xingar, mano, nunca é a solução, não, sabe, rapaziada? Voltei. Yeah. Também, mano, meu. Bora. Deixa eu ver o motoboy. Na real, sim. Não sei, mano. Como eu disse, não vou falar muito que eu não sei, mas disse que segundo o Magão, os caras chutaram o balde, xingaram ele com força até no zap. Mas por quê? Porque eles quebraram o carro? Aham. Uhum. Eu fui matar os caras e tava quatro. É, tipo assim, dois aleatórios, né? É dureza, né, mano? Manda salve pra quem, Max? Rapaz, acho nada a ver aí, mano. Acho que é viagem, hein, isso aí, Renata? Nada a ver, maninho. É, sei lá, mano. Como eu disse, né? Cada um com seus problemas, tropinha. Às vezes não é bom a gente nem se meter muito, não. Porque é, cada um sabe onde o calo aperta, né, mano? Cada um sabe onde o sapato aperta, tá entendendo? Deixa o like pros caras aqui. Galera, vou fechar só 3 horinhas de live e amanhã a gente volta com 6 horas de live, tá bom? Yeah. Salve pra Laura e Lorena. Valeu, Laura. Valeu, Lorena. Não tem condição não, mano. Bora, bora. Ninguém de quê, Leonardo? Diga aí. Tem alguém de Natal aí no chat, tropa? Natal, Rio Grande do Norte, aí, a cidade, cara, do Mato Grosso. Original. Thaís, eu vou botar aí vocês, mano. Cadê a Morinha, mano? Yeah. É nóis, Max. Tamo junto. Salve, salve, Matheus Ribeiro. Tava comendo saco. Aí é isso, tá, amigo? Não, mas é, mano, por isso que eu disse, deixa o X-Treino 3 vezes por semana só, às vezes o X-Treino todo dia,
acaba estressando mais do que deveria, tá ligado? Bota... É, bota 3 vezes na semana, o X3 tá bom, tá não, Pachequinho? A gente... É bom até pra gente, a gente joga uma ranqueadinha com vocês, tá ligado? É, muda um pouquinho o roteiro. É. Mano. Tu gostou, Leandro? Tá entendendo, rapaziada? Valeu, Alan, salve, salve, maravilhoso! Tem a galera que quer pegar mestre aí, não consegue, tá entendendo, tropa? Bora, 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 bora. É, nós estamos juntos, Max. Eu entendi, mano. Assistiu o filme Dragon Ball? Ainda não, mas eu vou assistir. Desde o dia em que eu te reencontrei, me lembrei daquele lindo lugar. É verdade. Ah, então você quer me calar. Não, esquente não. Deixa até ver se tem algum pix aqui, mano. Se alguém mandou um pix pra finalizar. Caraca, valeu, Elismar, pelos 10ão, mano. Elismar mandou os 10ão no pix, que foi o pix do Buia. É isso mesmo, Elismar? Que Deus abençoe, cara. Bora. E o design aí, tropinha, na sobrancelha. Gostaram, mano? Aí, ó. Tá ligado. Tô só de boa. Bora. É, eu fui concurseiro durante vários anos, Renata. Já, graças a Deus, já fui concursado também. Tem o irmão que passa no terceiro concurso essa semana. Eu conheço a vida de concurso. Durante muitos anos eu tive nessa luta. Eu fazia concurso pra área fiscal. E tu, tá fazendo pra que área? E área fiscal e policiais também, carreiras policiais. Que é esse, Leonardo? Valeu, Matheus, é nóis. Relaxa, Alan, esquenta não, mano. Releva, mano. Esse time do Bu joga direitinho, mano. É, mano, esse time do Bu joga legalzinho mesmo. Aí, ó. Aí, Bu, tá de brincadeira. Aí, tá de sacanagem, Bu. Motobio. Oi. Eu elogio, os caras morrem, Motobio. Não é isso, tá de brincadeira. Já o segundo dia seguido que ele elogia, tá, o cara morre, né? Agora eu ri, mano. Agora eu ri, o cara disse... O seguidor perguntou pro Elo o que tava acontecendo. Ele disse, sai daí, fofoqueiro. O cara tá desbaratinado já, mano. O homem já tá bolado, tropinha. Que tem condição, não. Pô, você também, Max. Obrigado pelo carinho, mano. Não tem condição, não, velho. Aqui, bombeiro, não abre. Vê se, Renata, não abre concurso de bombeiros aqui. Faz mais de 10 anos já, mano. É meu... Esses concursos que eu falei que ele passou, Renato, foi justamente pra professor. Ele pegou... Ele passou no final do ano passado em um. Aí no começo desse ano passou em outro. É professor de educação física. Aí ele tava com dois vínculos. Aí agora passou no terceiro, que é mais perto ainda de casa. Ele vai ficar no mesmo município com dois vínculos, entendeu? Tá feliz da vida, mano. É isso aí, ó. Oh. Então se pá hoje vai ter nem aquela salinha do Elo, né? Tamo junto, Eric. Não, tropa, eu não chuto o balde não, rapaziada. Nem se preocupa. Eu brigo aqui com o meu time, de vez em quando, que eu quero que a gente ganhe, mas nem se preocupe desses negócios assim, aqui não rola não, mano. Aqui a gente é de boa, troca uma ideia, tá ligado? Tô morto há 10 minutos, mas... A sério, leva de nada, filho. Acaba a graça rapidinho, né não, Motoboy? É, mano. Pô, pois é isso mesmo, Renato. Eu também sou formado em... Formado não, né? Eu sou quase formado. Eu fiz 6 semestres de educação física e fiz uma especialização em pós em nutrição esportiva. Aí eu faço técnica elétrica, fiz eletroeletrônica e falta um semestre para acabar a gestão financeira. Mas
antes de trabalhar com live e tudo mais, eu trabalhava na área também. Trabalhava como consultor. Eu gosto demais da educação física. No tempo eu fiz a... No tempo ainda era licenciatura plena, né? Eu acho. Hoje em dia é separado, né, Renata? Tem o bacharel e tem o... A licenciatura. Que diabo é isso, Mikael? Conversa é essa, mano? Qual a próxima missão no Pix? Mano, tenho duas missões. Se Deus quiser, mano, mas eu só posso dizer sexta, mas uma é 15 mil, tá ligado? Uma é 15 mil, Eric. Vamos tentar juntar 15 mil aí, mano, até final do ano pra uma missão aí. Boa noite, Vladia! Fala comigo! Fala, João! Fala, Vitória! Mas até sexta-feira eu digo pra vocês o que é, mano. Minha gata chegou, olha aí. Eita, aí jogou aí, meu amigo. É uma lenda aí, viu? Porra! Aí não tem condição não, aí tá jogando demais, não tá não? Eita! É o homem. Ligou o X-Treme e não rushou. Yeah. Porque, ó. Que gelo, é um insano. Aí jogando muito os caras, mas vão dar boia, mano. 5, 9, 11. Esses caras estão jogando bem, vão dar boia. Dá pra salvar ali no cemitério. Esse bicho que aí morreu de botão, mano. Uma linha, né? Até que horas o campeão? Já é a última queda. Fala, Brunão. Yeah. Aí na frente tá cego, aí não tem condição. É, deixa correr, porra. É teu amigo. O cara correu lá na frente, deixou na moral. É, vai-te embora. Oxi, e esse por aí? Bum, bum. Vai pra mim, o que joga melhorzinho é o que tá morto, mano. O que tá morto pra mim é o melhorzinho que tem. O Mystic? É, o Mystic pra mim é o que joga melhor. Esse mobile aqui. Oxi, oxi, é um pulante? Que onda é essa, meu irmão? Esse cara aqui com 6 kills. Claramente, né? Esse cara louco, tropa. Ó vocês jogando aí, rapaziada. Quanto tempo você joga? 2 anos, mano. Completou ano passado. O Apeludo, nem sei, mano. O Apeludo do final de semana some. Ele sai com a gata dele. Ele mete o pé, mano. Já vai, Acácio? Não, que isso, Acácio? Tá cedo, mano. Porra. Valeu, meu filho. Boa noite, viu? Deus abençoe, mano. Caraca, mano, dei muito dano, mas não deitei ninguém. Olha aí, Baixa, dei muito dano, deitei ninguém. Que raiva, mano. Aí, mano, pô. Aí, dureza, boy. Yeah. Você viu, Renata? Saudade do dog, não. Será que vai ter? Manda... Salve pro meu trabalho. Que onda é essa, Matheus? Esse trabalho é meio desbaratinado, né, mano? Moro em que bairro? Eu moro perto das do Alecrim, Vinícius. Tropa, então é isso, mano. Muito obrigado de coração a todo mundo que participou da live, tá, rapaziada? Sério mesmo, fiquem com Deus. Valeu, Pachequinho. Até amanhã, maninha. Valeu, tamo junto. Aqui a nós, mano. Galera, vou finalizar a nossa live por aqui. Fiquem com Deus. É, amanhã eu tô de volta aí, tranquilo? Amanhã tem live, tem duas lives amanhã. Uma de manhã e uma à noite, tranquilo? Fiquem com o Papai do Céu, que o Papai do Céu ilumine vocês grandemente, tá? Beijão, né? Juízo aí no caminho de vocês. Amanhã a gente tá de volta, tranquilo? Tamo junto. Boa noite pra vocês. Fui. 10 horas, tropa. 10 da manhã e 8 da noite amanhã, sem papinho. 10 da manhã, 8 da noite, tranquilo? Fui.